Agora sim, acho que o áudio está indo. Vamos lá, testando. Vamos lá. Pessoal aí pode dar o retorno, se tá tudo ok. Entrei uns minutinhos antes pra gente já vencer essa parte aí. Pessoal que ativou o sininho vai receber a notificação que a live tá no ar. Galera, áudio tá ok. Som, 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 sem som, sem som. Ixi, será que agora voltou? Agora acho que tá ok. Tá okay. Agora foi. Foi, foi. Feedback aqui da galera. Vamos ver o feedback da galera aqui dos áudios. Deixa eu ler aqui ao mesmo tempo, tudo ok? Sim, funcionou, ok. Então, beleza, resolvemos o problema do áudio, bora! Paitao tá 2021, vamos, gente! Então, a galera, vai entrando, vai colocando a cidade aí, vai colocando de onde você está falando aí, né? Expectativa bacana para a aula de hoje. Temos aí mais dois minutinhos para a gente começar pontualmente às 19 horas, horário marcado, né? que bacana, deixa eu ver aqui o pessoal, vamos botar aqui pra galera, botar na tela a cidade ali, né, Belzonte Cuiabá, é Cacoal, Mogi vai ser difícil ler Rio de Janeiro, Brasília São Paulo Bahia, Londrina Santos e Porã tá complicado ali eu vou tentar ver no meu celular que é melhor aqui, tá mais difícil também aqui, Balsas Londrina, tem gente do Brasil inteiro, olha que bacana aí, né Salvador, pessoal entrando aí, já temos 703, aproveitando a galera que tá aí e não tá, né, fazendo nada, ainda temos mais um minuto, inscreva no canal aí, né, esse negócio aí eu não consigo entender, tem mais gente nesse evento do que inscrito no canal, então quer dizer que os caras estão no evento e ao mesmo tempo não se inscreveram no canal, não faz sentido, porque o próximo evento que eu vou fazer, você não vai ficar sabendo, porque você não tá inscrito no canal, então o próximo vai ser mais fácil de eu te avisar que vai ter, né, inscreva-se no canal aí, deixa o like no vídeo, o like tá bombando aí, de like esse vídeo aí, né, Tá bem legal, bacana mesmo. Nem sabe o que vai ter, mas as expectativas são enormes. Que legal. Muito bom. Está na hora da gente começar pontualmente, sete horas. Uma aguinha aqui, né? Que hoje eu vou precisar molhar a garganta aqui. Vamos lá. Vou voltar aqui para um. Então vambora, salve salve, muito obrigado a presença de todos vocês, bombando já aí, já temos com quase mil pessoas ao vivo, vambora, vamos bater uma meta aí mais ousada aí, chama o um amiguinho que não tá, mete naquele grupo do Whats da agência que hoje o bicho vai pegar, olha só o que que te espera aqui hoje, a programação, vem para cá, vem comigo aqui ó, uhul, fiquei pequenininho aqui para enxergar o que vai ser essa aula 4, né? Para quem vem acompanhando o evento, primeiro vou falar um pouco geral do evento, tá? Nós falamos na primeira aula sobre o quê? Sobre a parte de economia, qual é o mercado, o mercado financeiro, qual é o futuro de 2021 pós-pandemia. Eu dei as dicas do Paed de investimentos, se não viu, veja lá, o vídeo foi um sucesso. Muito obrigado a galera toda que tá marcando as redes sociais, adorando a aula. Um Aula 2, nós já entramos em maneira de estudar educação, muito tem a ver com o que eu vou falar hoje, na formação do profissional. Se você quer, presta atenção, ingressar no mercado financeiro, ou você já está, quer crescer, ou você quer fazer trocas, cara, a aula de hoje vai resolver a tua vida, você vai ver tudo que eu vou te falar hoje, números dados, não é achismo, é números dados, informações quentes, robustas na aula de hoje. Na aula 3, nós falamos da guerra que são as fintechs, banco cooperativa banco com g banco corretoras enfim a gente falou um pouco desse novo cenário de competitivo entre em instituições financeiras hoje nós vamos falar sobre você nós vamos falar sobre a sua carreira nós vamos falar sobre como você tem que se posicionar como profissional pensando muito na tua carreira como profissional do mercado financeiro nós vamos falar tudo que alguém pode fazer trabalhando em finanças, e todos os lugares que ele pode trabalhar e quais são as barreiras que ele tem que superar para isso. Ou seja, vai ser desafiador isso, né? Vamos começar então? Uau! 1.500 já bombando, hein, galera? Muito bom! Vamos seguir então! Ó, primeira aula então, aula 4, última aula desse nosso evento: Carreira no mercado financeiro, como se preparar para ingressar se manter e continuar crescendo. Então, se você quer entrar, essa é a live, se você quer continuar está lá, porque é a ameaça de desemprego, essa é a live. Se você quer crescer, essa é a live. Tudo numa só. Você vai entender bem quando você enxergar todos os passos que a gente vai construir na aula de hoje, tá? Não é uma live, é uma aula. A gente chama de live porque tá ao vivo, e é moda fazer live, mas é uma aula, é diferente, tá? Vamos lá então. O que, que espera a gente hoje, tá? Como vai ser a divisão da nossa aula? Então, eu gosto de organizar bem para a gente saber o que que espera. Então, numa primeira parte, vou falar sobre carreiras e oportunidades. A gente vai ver quais são as carreiras que tem para quem gosta de finanças, onde esse cara pode trabalhar e quais são as oportunidades de trabalho. Essa é a primeira parte da nossa aula de hoje. Na segunda parte, eu vou me concentrar falando de certificações, a importância, para que serve. Aí nós vamos falar das principais certificações e tirar as suas dúvidas em relação a elas, passar um pouco por cima, que não é o principal objetivo. A certificação é uma parte para a sua carreira profissional, né? Mas não é só de certificação que você vai ter uma carreira profissional no mercado financeiro. Na parte 3, eu vou te ajudar a como estudar e aí como você fazer essa evolução e conseguir os requisitos que são necessários para presta atenção para ingressar, crescer, né? Ou até pivotar a tua carteira no carreira no mercado financeiro. Quando você pivota a carreira, pivotar trocar, né? Você vai fazer essa troca de carreira e também vai trocar a tua carteira, né? Então é uma coisa meio que natural. Quem trabalha em banco já sabe do que eu tô falando. Então nós vamos falar em como estudar na parte 3, tá bom? E aí tem uma mega surpresa para vocês ali na parte 3. Uau! Hoje é minha volta, caraca! mais de três anos esperando e eu acredito que está acontecendo. Enfim, vamos lá que senão eu começo a ficar emocionado. Na parte 4, eu vou falar do resultado do sorteio. Todos concorreram a sorteio, o resultado aqui na parte 4. Uh, a gente ó, meu o coração, eu tô só pela parte 4. Primeiro tem que aprender, para depois ver se vai faz, fazer sentido, se você vai merecer, tá? Tem que estar tá nessa live, não pode cair aí o pico. Olha só, deixa eu ver aqui. Uau, já temos mais de dois né? Imaginei, foram muito mais de foram 15 mil inscritos, então era. Eu sabia que ia ter uma galera para assistir essa live aí, horário pós-banco, a galera tá liberada, né? E na parte 5, nós vamos tirar suas dúvidas. Então, se você tem dúvida, tiver paciência, ficar até o final. Eu tenho a noite toda e eu vou te atender, tá bom? Combinado, então fizemos o combinado que vai vir na aula de hoje. Vamos começar com a parte 1, carreiras e oportunidade. Tá demais isso aqui que eu fiz pra você, um compilado. Em momento algum, em lugar nenhum, eu vi uma organização como a é que eu vou te apresentar agora. Uma organização dividindo as carreiras para te falar qual é o perfil para aquelas pessoas que não só que querem ingressar, mas aquelas pessoas que estão no mercado financeiro e pensam em outras carreiras e tem dúvida se troca ou não troca de cargo. A hora é agora, porque eu acho que eu vou tirar todas as dúvidas dessas pessoas, inclusive a sua. Então presta atenção, vem comigo, olha só. Primeiro vamos falar de bancos e cooperativas, tá? Então vou pedir desculpas, lá quando eu falei de guerra, banco, banco, eu não falei cooperativa. Meu, cooperativas estão crescendo cada vez mais. Sicredi, nós temos o Cicob, nós temos o Unicred, a gente tem outras cooperativas menores que estão cada vez maiores. E é uma grande oportunidade no mercado financeiro. As cooperativas hoje elas estão concorrendo de igual para igual com grandes instituições, porque tem a questão de não ter o fins lucrativo e, consequentemente, conseguir dar melhores rentabilidades e melhores taxas, né? Então você tem aí as cooperativas entrando forte. Então, quando eu falar bancos, me perdoe, eu estarei incluindo também as cooperativas de crédito, tudo bem? Então, beleza. Então, se você quer trabalhar num banco ou numa cooperativa de crédito, qual que é o cargo que faz sentido você trabalhar lá? Gerente, pessoa física. Esse é o principal cargo. Você pode ser gerente, pessoa jurídica? Pode. Pode, mas o número de cargo é desse tamanho, é bem menor, as oportunidades são menores. Você gosta de PJ, enfim. E o um gerente PJ é um gerente que trabalha muito mais focado em crédito do que em investimentos. Então presta atenção. A gente está falando muito em investimento, muito em mercado financeiro, nessa vibe de investimento. Essa vibe de investimento é pessoa física. E, enfim, o que acontece? A PJ vai lá ganham um dinheiro, PJ dá lucro, ela aplica pouca coisa, realiza dividendos, ou guarda no caixa, e o pessoa física que é o sócio que vai investir de fato, é ali que tá o enriquecimento da pessoa física, né? Você não vê falando a ah, Amazon é a maior empresa, mas você sabe que o Jeff Buzz, o Jeff Bezos, <laughs> o Jeffzinho é o segundo maior, o cara mais rico do mundo, foi ultrapassado agora pelo o do Tesla lá, enfim. Então as pessoas físicas é o que fica, tá? Então beleza, você quer trabalhar como dentro de banco ou cooperativa, esse é o nicho. Nesse nicho, qual é a carreira? De 3 a 20 mil. Professor, mas puta que salário, muito amplo isso. É, mas é óbvio, você tem uma carreira dentro dessa instituição. Você não vai entrar ganhando 20 mil, assim como você não vai entrar atendendo grandes clientes que vão dar grandes retornos para o banco. Você começa entrando no varejo, aí você é um funcionário do banco, vai ganhar lá em torno de 3 mil. Claro, eu não coloquei aqui os benefícios, eu botei mais benefícios, porque isso oscila muito de banco para banco. Mas em geral você vai ter um plano de saúde, você vai ter alguma remuneração variável, participação no lucro, enfim, você tem uma série de benefícios que é bem bacana. E muitas vezes os benefícios somados superam até o salário. Mas esse salário ele vai ter um crescimento. Então, você é gerente varejo, próximo passo você vira um gerente alta renda e depois quem sabe um gerente private. Só que claro, não é mudando de gerente para gerente. Você começa como um assistente do gerente de. o do gerente de varejo. Então, o gerente de varejo que você tem lá, você vai começar como assistente dele, que vai ser o cara que vai ajudar a resolver os problemas dele. Depois, quando aparecer a vaga, você vira um gerente de varejo, né? Gerente van Gogh no Santander, vai chamar gerente Uniclass no Itaú, enfim, você vai ter um nomezinho bonitinho, mas não é tão bonito que nem o próximo passo. Em geral, você vai virar um assistente de alta renda, e aí sim, para conseguir um cargo de gerente de alta renda, né? E aí você vira um gerente select, personalité, você muda até de agência, né? Estilo, e assim você vai tendo esse segmento e pode chegar a um gerente private. E aí você tem uma carreira que cresce, e consequentemente, um salário que cresce, dependendo da instituição, podendo chegar até 20 mil reais por mês mais benefício. Essa é a oportunidade. Por que, que essas oportunidades Elas que elas são as oportunidades que mais atraem profissionais dentro do mercado financeiro? Por um simples detalhe. Olha essa informação que eu vou te dar que é inédita, tá? Oportunidades. São mais de 300 mil. Professor, o que, que é esses 300 mil? Hoje eu tenho mais ou menos 300 mil pessoas atuando nesses segmentos, oscilando salário de 3 a 20 mil, mas eu tenho mais de 300 mil, ou seja, você tem um turnover normal dos bancos de 10%, em geral, você tem uma troca de 10%, sequer os próprios bancos divulgam isso, ou seja, entre pessoas que foram demitidas e foram religadas, 10%. Ou seja, eu estou dizendo que está gerando aproximadamente 30 mil vagas nesse setor por ano, fora a expansão, quando tem, enfim. Essa é a média de mercado. Então são muitas oportunidades para quem quer ingressar, muitas oportunidades para crescer. E é um funil, né? Você começa com um gerente de varejo, no momento que você for promovido para gerente de alta renda, abre uma vaga no varejo. Você saiu de alta renda e foi para a private, abre uma vaga na alta renda. Enfim, é um funil, é um triangulozinho. Esse é o cenário para quem pensa em fazer carreira dentro de banco. É uma trilha, tá? Banco Cooperativa é uma trilha. Essa é uma trilha comercial. A função aqui: é você vai trabalhar para uma empresa, você vai ter um perfil profissional, mas, presta atenção, olha só, você vai ter que ter uma aptidão comercial forte em vendas. Ah, professor, mas eu não sou bom vendedor. Calma que eu tenho oportunidade para você. Mas presta atenção, essa aqui você tem que ter uma boa vontade de vender, você tem que gostar de vender. Deixa eu só falar que eu tô com problema técnico aqui. Deixa eu dar só um olho aqui só um pouquinho. Pronto. Resolvi. Voltei aqui então. Então você tem que gostar da parte de vender porque isso é extremamente importante. Lembre-se, você está todo momento vendendo você, seja a sua imagem, seja o seu banco, seja a sua empresa. A venda ela tem que estar tá no teu dia a dia, seja vendendo a sua rede social para conseguir like. A gente sempre está vendendo alguma coisa, tá? Então essa é uma área comercial. Se você quer ir para a área comercial, é onde está o maior número de oportunidades. É aqui que tem. Tem para quem tem... Uma vaga... Quem tem um, um, um perfil mais é, introvertido, que, puta, não gosta de falar muito com as pessoas, não gosta de... Tem, tem. Eu já vou mostrar isso agora, tá? Antes, vamos passar para mais uma carreira que também é comercial, mas ela é concorrente da carreira de banco. É uma carreira de agente autônomo de investimento. O agente autônomo de investimento, ele tem um perfil muito diferente do perfil bancário. Primeiro... A diferença é que, enquanto bancário ele vai trabalhar com todos os produtos do banco de maneira geral, linha de crédito, trabalha com capitalização, enfim, e também com investimento, a conta corrente, enfim, sim, o cara que é agente autônomo ele vai trabalhar basicamente com investimentos. Tá? Ele vai trabalhar com linha de investimento, opções de investimento. É bem mais bacana, teoricamente, é mais legal, né? A maioria das pessoas gostam de falar de investimento do que de crédito, mas isso é muito também perfil, mas a grande maioria prefere investimento. Mas a mudança maior não está nos produtos, está no perfil do profissional. Presta atenção. O agente autônomo, olha só, o agente autônomo, ele é um profissional que ele é um empreendedor. Ele tem que ter um perfil de PJ. É esse é o perfil do agente autônomo. Se você não consegue fazer autogestão, acordar cedo todos os dias, tipo, hoje se eu chegar mais tarde no banco, o meu gerente vai reclamar e eu posso perder o emprego. Isso é uma obrigatoriedade. A pergunta é: se teu gerente nunca reclamasse, se você nunca perdesse o emprego, teu gerente só te cobrasse entrega e você tá entregando, faz teu horário. Você conseguiria entregar? Você conseguiria fazer o seu trabalho? Você consegue? Legal, consegue fazer autogestão, e isso é um primeiro passo para virar um agente autônomo ou ingressar nessa carreira. Um segundo passo é ter uma renda que vai depender com o resultado. É mais meritocrático, mas também não é mais fácil. Como vive o agente autônomo? Diferente, né? um salário e carreira, a salário do agente autônomo ele vai de 2 mil a 40 mil. Aí professor, pode chegar a 40 e eu dou, cara, mas é um percentual muito pequeno que vai chegar a 40. Como funciona? Ele vai ganhar um rebote, tá? Ele ganha um percentual de acordo com os clientes investem. Então eu tenho lá uma carteira de investimento que está alocada, a maioria em renda fixa em geral, em renda variável vai ter alguma coisa, enfim, e cada produto eu tenho uma comissão diferente, eu tenho um percentual esse percentual eu coloquei aqui ele oscila de 0,3 a 0,8 sobre o A1 a o que que é esse A1? É Asset Under Management então é olha o inglês Asset Under Management que é quanto de dinheiro você tem embaixo da sua gestão então eu tenho uma carteira sabe a sua carteira você vai ter uma carteira que é eu tenho por exemplo um clientezinho lá clientezão vamos botar assim um puto investidor ele me trouxe um milhão legal eu tenho um milhão de A1 de asset under management. Não importa onde esse 1 um milhão está alocado, se é em CDB, mas eu tenho um cliente comigo que é aplicado 1 um milhão. Ah, eu tenho mais outro cliente que tem 3 milhões. Então eu tenho um total de 4 milhões em A1. Essa carteira que vai rentabilizar o seu salário. Seu salário é um percentual. Então, quanto mais você capta, mais você ganha. Em geral. Uma média, que eu coloquei aqui, uma média, depende de escritório para escritório, depende de corretora para corretora, enfim. Uma média de rebote é de 0,5, depende muito do produto, enfim. Eu botei 0,5 ao ano. Ou seja, do que você tem, 0,5 ao ano na conta. Não quer dizer que você ganha salário por ano, você vai ganhando por mês esse salário, tá? Esse 0.5 quer dizer o quê? Se você conseguir fazer uma carteira de 50 milhões, você vai ter uma renda de 20 mil. O que, que é o bacana é que esse 20 mil está garantido. Dificilmente essa coisa reduz, a não ser que você perca os teus investidores. Eles estão indo aplicar em outro lugar, saindo, enfim. Você está cuidando bem dos caras, dando o atendimento que eles querem, você está cada vez crescendo essa carteira, né? Então é um início muito árduo. Porque é lindo você ver, puta, eu quero ganhar 20 mil. Ok, consegue 50 milhões para mim. Você conhece como você capta 50 milhões? Trazer investidores que captam 50 milhões? Então, enfim, não é tão simples assim. Normalmente, o que está entrando muito nessa carreira é um bancário que tem lá o um relacionamento com a carteira dele. Então, ele é um bancário de alta renda, ele é um gerente. Ah, eu sou gerente Prime do Bradesco. Bacana. Ele tem uma carteira que tem lá, se ele somar todos os investidores dos 300 clientes que ele faz gestão, tem lá 300 milhões. Beleza, ele vai lá e vai pensar em migrar para dentro de aí tá? Estudos mostram que em torno de 20% é o que ele está conseguindo migrar. Então, óbvio que o cara não vai sair tirar o dinheiro do investimento dele do Bradesco em geral e levar para a corretora que esse cara tá indo, mas tem uma parte que vai. Porque no fundo, o que importa do relacionamento é a pessoa física você gosta do Bradesco, você gosta do Prime, você gosta do café do Prime, mas eu me lembro do Ricardo, que é o cara que é meu gerente. Eu me lembro da Maria, que é a minha gerente. Então você tem muito uma relação pessoal e essa relação pessoal é que acaba migrando. Por isso, a gente autônomo normalmente são escritórios de pessoas que montam e tem um bom network, ou são ex-bancários, ou são pessoas que têm uma rede social forte, que consegue ter clientes, gerar retorno, senão ele não vai conseguir pagar as contas, entende? Então esses caras estão sempre vinculados a uma corretora. Agora é bacana, é legal, mas olha o tamanho desse mundo. Hoje, esse mundo de oportunidades, nós temos aproximadamente 9 mil profissionais nesse mercado. Ou seja, é um mercado muito, muito menor do que o que eu te falei de gerente de banco. O gerente de banco é o um mercado de 300 mil hoje, aproximado. Esse é o um mercado de 9 mil que estão vinculados a alguma corretora hoje, sendo que 80% está tudo na XP. Agora você vai ter um movimento crescendo com o BTG Pactual, outras corretoras entrando forte, né? O próprio Santander, como eu falei para vocês, quem viu a aula 13, Eu falei desses movimentos de concorrência: o Santander comprando a corretora a corretora Pi, o, o Nubank comprando a Exinvest. Tem que estar tá ligado nessas coisas todas, meu, porque isso é o mercado e é aí que estão as oportunidades. Então presta atenção: você vai trabalhar na Tora, hoje, você vai trabalhar no Santander. É isso que você tá fazendo: é né? o mercado Santander aqui, ó. A gente é autônomo. O que, que tem que ficar claro? Perfil. Se você não consegue empreender, se você não consegue ter uma liberdade financeira que te permite não saber o quanto você vai ganhar no final do mês, colocar em risco o seu salário, ser um PJ, cara, é que não é para ti. É legal, é bacana, é legal, é bacana para quem tem esse perfil. Eu sempre digo uma frase, essa frase é aquelas frases eu tinha que ter botado no um slide que as pessoas iam tirar a foto e postar nas redes sociais e me marcar, porque é uma frase que é é uma frase de efeito. Mas é minha, de minha autoria. E eu acho ela foda porque serviu para mim pra vida toda e serviu para todos os profissionais que eu conheci. Que é: não existe emprego ruim. O que existe são pessoas e emprego errado. Então é isso. Não vou te mostrar o que é um emprego bom, o que é ruim. O que é bom pode ser bom para você e não é bom para outro. De novo, é perfil. Eu conheço um monte de bancário que vieram, viraram agente autônomo e se arrependeram amargamente de ter virado, perderam dinheiro e tão loucos para voltar para banco e não conseguem. Assim como eu conheço um monte de bancários que viraram agente autônomo e estão ganhando muito mais muito mais felizes, mas não é porque um é melhor do que o outro, é porque o perfil se adaptou ou não, então tem que estar claro para você essa mudança. Tudo bem, vamos olhar aqui. Deixa eu ver como é que tá a galera ali. Daqui a pouco nós vamos interagir. Nossa, tem uma galera, não quer nem ver. tô até assustado com quanto a gente tem. Meu Deus do céu, pessoal, hoje né? Pai tá onda, tá todo mundo on, Não É só o pai hoje, não? Que legal. Agora nós vamos falar sobre a carreira de analista, então presta atenção. Agora nós vamos entrar numa linha de carreira. Que é para aqueles caras, aquelas pessoas que têm um perfil mais introvertido. Se você tem um perfil mais técnico, mais introvertido, cara, é essa trilha que eu vou te colocar aqui: é a carreira de analista. Na carreira de analista, o que, que você vai fazer? Análise, não já ai professor, que inteligente, é óbvio, analista vai fazer análise, mas principalmente relatório, recomendações, investe em A, não investe em B, olha pela curva aqui, tá na hora de comprar tal coisa, tá na hora de vender tal coisa, uau! Bacana! Você gosta de fazer isso? Gosta. Ah, mas eu gosto de vender. Você vai ver que tem um puta conflito nisso, que o mercado não entende ainda, mas vai entender por bem ou por mal. Eu vou te explicar lá na frente. Em geral, o cara que vai fazer análise não é o cara que vai fazer recomendações. Aqui ele tem a recomendação, mas a recomendação que eu tô falando é diferente da venda. Não é o cara que tá captando o cliente, ele vai recomendar. Fala, cara, investe em A, não investe em B, por culpa disso, essa empresa tá bacana, análise fundamentalista, análise técnica, pá, relatório, essa é a vida do cara, fazer análise técnico mas ele não tem que captar cliente ele não tem que cuidar fazer gestão de cliente gestão de carteira não tem nada a ver com isso e as pessoas misturam esse é um cargo que onde a pessoa não tem perfil comercial que é, gosto de investimento mas eu não gosto de falar com pessoas eu não gosto não gosto eu vou escrever um pdf a pessoa vai ler meu pdf aí eu faço eu ponho no um site eu posso fazer um post aqui mas meu eu não gosto de falar com pessoas legal bacana é outro mercado tá é um mercado muito legal Salários em média. que você pode virar muita coisa, tá? Eu tô generalizando. Futuramente eu vou fazer lives específicas de cada trilha, a gente detalha ela, abre ela. Agora, senão vai ficar muito extensa a live. Mas presta atenção no nos, nos, nos cargos. Você pode virar um analista, você pode virar um broker, você pode fazer um monte de coisa, um trader, pode fazer 500 coisas aqui, tá? mas é um, um cara que faz análise técnica, análise fundamentalista, enfim, por um salário oscila muito. Em geral, quem tá iniciando em torno de 4 mil, uma, um cara técnico já começa um salário um pouco mais elevado, mas ali dificilmente você vai chegar lá num sênior. É, são porque é uma pirâmide também. Você tem um monte de análise técnicas, um monte de gente que faz análise gráfica, tudo de forma mais superficial, que é para gerar uma base de dados para que os caras mais sênior consigam trabalhar já numa base. Enfim, você tem toda uma hierarquia aqui também e conforme você vai entregando, você vai crescendo à medida que você vai mudando de casa ou na própria casa que você está trabalhando. Mas é uma pirâmide como todas as carreiras. Aqui é uma carreira. Essa carreira hoje, ela tem aproximadamente uns 10 mil profissionais hoje nesse mercado, tá? A gente pegando ali dos principais cargos, você tem mais ou menos uns 10 mil é, profissionais nessa área de analista, tá? Não é a área de gestão, que são coisas distintas. Que é até o próximo slide que eu botei aqui, eu não botei os bonitinhos esqueci de botar a apresentação, mas já tá tudo aqui para você. ó, Gestão. Então quem vai fazer gestão de carteira é uma outra área, tá? Então o analista vai lá e vê o que comprar, o que vender. Só que o gestor é quem vai tomar a decisão. Então pensa assim: se é um gestor, eu faço gestão desse fundo aqui. Então tem, eu tenho lá os caras que estão jogando gente dentro do fundo, estão convencendo pessoas a aplicar nesse fundo, que é o bancário, o gerente de conta, o gerente da cooperativa, é o, o AI. Tá um monte de gente jogando dinheiro no fundo aqui. Esse fundo capta de várias maneiras. Inclusive, se quiser, pode aplicar no fundo Bradesco, dentro do Bradesco ou dentro da XP, por exemplo. Então, beleza. Tá todo mundo trazendo investidor, porque o foco deles é captar investidor e eles ganham de uma certa forma com isso. Ou diretamente com a AI, ou o cara bate a meta dele e ganha uma variável bancária. Mas eles estão ganhando jogando dinheiro para cá. Esse dinheiro entra, eu tenho que comprar alguma coisa. Eu quem? Eu fundo. Só que quem toma essa decisão? O gestor. Quando o gestor vai tomar a decisão, ele não vai fazer mamãe mandou, ele não vai entrar, ele vai pegar todos os relatórios da equipe que ele tem de analista e que vai falar. Aí os analistas falam, cara, tem que comprar tal coisa, não, tem que comprar tal coisa, tem que vender tal coisa, e ele analisa e ele toma a decisão. Esse é o melhor dos caras. Você investe com o dinheiro dos outros, que é o dinheiro do fundo, você toma a decisão. É lindo, muita gente sonha isso. É um perfil introvertido, é um perfil técnico, técnico, técnico. Esse perfil ganha de 20 a 50 mil e bônus, o negócio aqui é bônus, bate meta, muitos fundos tem taxa de performance, e aí também vai uma graninha também pro gestor, acaba sobrando, né? Só que a oportunidade é muito escassa, a gente tem aproximadamente 5 mil, nós temos mais ou menos 16 mil fundos no Brasil. Só que muitos fundos têm o mesmo gestor. O gestor cuida três fundos, quatro fundos. Tem fundos que, é, que come cotas, que, cotas todos fundos. fundos de investimento em cotas que não precisa de muita coisa para gestão. Você tem um fundo mãe, faz a gestão do mãe e o resto é operacional. Então você não tem tantas oportunidades. Você tem cinco mil oportunidades aproximadas em fundos hoje no Brasil. Então esse é o número de vaga. E como que eu vou entrar? É o turnover disso daqui. É alguém sair, alguém desistir, alguém se aposentar, alguém morrer. É isso, entendeu? Então é uma carreira bem complicada por culpa de número de oportunidades, né? Mas você pode começar menor, administrando uma carteira, né? De uma. Um, um family office, enfim, tem uma série de outras maneiras de entrar, ou um clube de investimento, tá? Mas o ouro, o dinheiro, ele tá na gestão de fundos. E a gestão de fundos, ela vai depender necessariamente de oportunidades, né? Beleza? Então, mas é uma carreira, presta atenção. Essa carreira nada tem a ver com área comercial. Você vê um ou outro gestor fazendo live. Você viu um outro gestor com Instagram. Esses caras não tem. Esses caras não faz live. Quem faz live é o cara que não tem tempo para cuidar a fundo. Você fala meu, o cara que tá Fazendo muita live, dando palestra, você vai olhar o fundeiro, o fundeiro está caindo. Provavelmente é isso que tá acontecendo. O mercado em si não respeita tanto. Tem exceções? Tem exceções, mas é um de 5 mil, é dois de 5 mil, é três de 5 mil. Os outros 4.997 estão com a cabeça baixa, olhando para a carteira e tomando decisão com base no relatório dos analistas. Esse é o perfil do cara que quer ser gestor. Então, se você gosta de baixar a cabeça, olhar número, pensar, tomar decisão bacana, Claro que você vai ganhar os parabéns se o fundo for bem, vai levar críticas se o fundo for mal, mas esse é o perfil de gestor, ok? E aí nós entramos então na carreira de profissional de investimento independente, que é uma carreira que está bem na moda, essa carreira, né? Carreira independente, profissional, que eu abri ela em duas partes, presta atenção. O mercado não separa muito. As pessoas que entram, elas não conseguem separar bem isso. E eu vou separar para vocês, tem que entender que essas partes são conflitantes. Ou você é um planejador financeiro? O que é um planejador financeiro? Tá? Pensa um CFP na sua raiz né, de trabalho. Eu vou lá, vou fazer um planejamento financeiro, tributário, sucessão, para um cara que tem muito dinheiro, uma família. Nós estamos falando de alguém que tem bastante grana. Nada impede você começar com quem tem pouca grana para aprender e depois você ir para rendas maiores. Você vai fazer uma gestão daquela grana do cara, da vida financeira do cara. Que as pessoas acham que é apenas decidir onde ele coloca o dinheiro, isso é um simples, né? Mas eu tô falando lá, vamos imaginar já no grande, para depois a gente joga pro pequeno, no grande. Você tem lá um puta empreendedor que tem um baita negócio lá e tal, e aí o cara precisa de uma ajuda financeira porque ele não tem tempo para olhar as finanças, ele olha para a empresa, ele olha para o negócio dele. Bom, e o que é essa ajuda? Você vai decidir, óbvio, onde ele vai investir dinheiro, de acordo com o perfil dele, qual é a melhor opção, como ele diversifica a carteira, como ele coloca dinheiro lá fora. Isso é óbvio. Só que você vai também trazer o um ganho tributário pro cara. Tem um planejamento tributário, cara. Com esse volume todo, a gente consegue fazer isso. Essa estrutura, daqui a pouco uma estrutura que envolve fundos, envolve holding, enfim, você consegue montar uma estrutura, uma arquitetura que ela é legal e, ao mesmo tempo, traz uma isenção ou uma redução de impostos para esse cara. Puta valor. Só tem que ter conhecimento pra isso. Você pode fazer pra esse cara também um planejamento sucessório. Cara, legal, esse dinheiro tá aqui, mas você sabe que você vai morrer, que é o nosso destino, né? Bacana, infelizmente, mas não é o destino. Como que esse dinheiro vai ficar para tua família? Já pensou na herança? Ah, já pensei em ter um advogado para cuidar disso. Sabe que vai sair muito caro? A gente pode começar a fazer essa partilha de bens agora? Enfim, faça um planejamento sucessório para esse cara aqui enfim é uma série de coisas que você vai poder agregar planejamento fiscal financeiro sucessório tudo isso dentro desse essa atividade como essa atividade é remunerada um percentualzinho do total qual é a diferença para o AI porque presta ascensão vem comigo o AI faz isso Aí faz isso, ele vai lá, pega um cara, só que ele, claro, ele não faz o todo, o aí é só o investimento, ele olha um pedaço, é alocar melhor os seus investimentos. E ele ganha um FII sobre o valor que ele está em gestão. Legal. Problema maior é o seguinte: o AI é vinculado a uma corretora. Então, eu sempre, por lei, o AI tem que ser vinculado a uma corretora. Então, imagina que eu sou um AI e estou vinculado ao BTG pactual. Que é o BTG Digital. Beleza, BTG Digital. Eu sou obrigado a oferecer um fundo BTG Digital. Eu estou vinculado a XP. Eu sou obrigado a oferecer um fundo da XP. Se o cara quer CDB, um CDB que está aqui na minha prateleira e esse é o meu negócio. Esse é o meu modelo de negócio. Esse cara aqui não tem vínculo e, na verdade, ele não pode ter vínculo a nenhuma instituição. Porque ele vai tentar ver o que é melhor para o cliente, não importa em qual instituição está esse produto de acordo com o perfil do cliente. Se está dentro de uma corretora, se está dentro de um próprio banco, ou está dentro de uma cooperativa, ou se está no mercado lá fora. Ele vai, vai fazer essa gestão do cliente. E aí ele ganha um percentual sobre o valor total que esse cliente tem também do que está em gestão. Então, o modelo de remuneração é parecido, no mais não é nada parecido. Inclusive é conflitante. Um AI não pode fazer esse tipo de operação, porque essa operação exige um cara independente. o Aí é vinculado. Então você tem uma crise aí. Tudo bem? Beleza. Para assumir essa linha, o que você tem que ter? Network. Cara, network é fundamental. Você não vai conseguir fazer um. um, um, um sobreviver disso fazendo esse tipo de serviço, por mais que você tenha conhecimento, conhecimento é óbvio que você tem que ter. Mas por mais que você tenha um conhecimento, você não vai conseguir pegar um cliente de 100 milhões, 200 milhões, 300 milhões, 50 milhões, 10 milhões sem network. Então você precisa desse esse network. Foi construído uma carreira de banco, foi construído da tua rede social, enfim, do tua do teu meio social, não importa, você tem que ter esse network. Outra coisa você tem que ter track record. O que é track record? Histórico. Cara, tem que ter histórico. Para quem que você trabalha? O que que você já fez? não pode começar isso do zero. Isso é um erro muito grave que as pessoas têm. Olha só, eu cometi esse erro. Quando eu entrei no mercado financeiro, entrei no banco, a primeira empresa que eu montei é de consultoria era minha empresa de consultoria, mas eu da consultoria de quê? Eu não sabia nada. Eu sabia isso dá para concurso? O que eu fiz? Passei no concurso de banco, trabalhei. No... Você acha que você nada? A gente atende meio dos clientes, acha que já tem conhecimento suficiente para dar consultoria? Talvez tenha, por um cara muito abaixo e tal, mas é muito mais para te pegar experiência. Mas não é um, um, um a consultoria em si, ela tem que vir de alguém que fez algo. Então você só pode dar consultoria de algo que você realizou. Ah, eu estudei para um concurso, eu posso dar consultoria como passar para concurso, beleza? Isso é válido. Agora eu atendo clientes e eu consigo dar consultoria sobre investimento, legal? Para quem? Porque se você atende clientes que investem 100 a 50 mil, isso está legal? Você consegue dar consultoria para esses caras? e Não para um cara que investe 10 milhões, porque você não tem experiência nisso, você não sabe como fazer isso. Então tem toda uma curva de aprendizado para te montar uma consultoria ou para ser os popular coaching. E aí vem a ideia do coaching, que é o educador financeiro. Aqui está outra ali. Então, presta atenção, eu vou trabalhar de forma independente. Eu posso fazer, que é botar a mão na massa, ou eu posso ensinar como é que se faz. São coisas completamente diferentes e completamente conflitantes, embora muita gente tenta fazer os dois juntos. Não funciona os dois juntos. É até ilegal, conflitão de interesse total. Quem ensina não faz. Quem faz não ensina, são coisas distintas. Se você vai para a linha de educação financeira, até o perfil é totalmente diferente. Um planejador financeiro, ele tem um perfil que a gente chama de low profile. O que, que é o low profile? É um cara mais, né? Você não vê ele com rede social bombando, não vê ele falando, olha o quanto eu ganhei com esse cliente, olha o que eu fiz para esse cliente. Isso aí não é um cara que vai ter sucesso. Esse aí é um cara que vai dar um golpe financeiro em algum momento. É isso que vai acontecer. O cara que posta o que fez com um cliente na rede social, que mostra o extrato do quanto ele ganhou no trabalho, esse é o futuro aí que você vai encontrar. Esses profissionais estão vinculados a instituições como BTG, GPS, são grandes instituições que talvez você nem conheça, mas são caras que fazem Family Office bacana, ou o cara pode ser autônomo, ter o próprio escritório dele, mas é um perfil low profile, que é um cara que não é popular, não é de aparecer na TV, na rede social, é outro estilo. Já o educador financeiro ele tem que ter uma visibilidade, ele vende algo que é como um curso ou um livro, ele tem um produto ou um infoproduto que ele vai vender para todo mundo. Então ele vai ensinar as pessoas como fazer. Ele não vai lá fazer para essas pessoas. Então eu ensino para você como investir. Eu não vou lá pegar a tua carteira e te mostrar como investe. Eu vou te ensinar como sai, como renegocia as suas dívidas. Mas eu não vou lá no banco sentar com o gerente e conversar com o teu gerente para resolver as tuas dívidas. É um outro perfil. Então esse perfil de educador financeiro as exigências são bem diferentes. Você tem que ter seguidores engajados e seguidores quando a gente fala seguidores as pessoas só pensam em redes sociais a pessoa te seguir ela já te seguia nas tuas vidas você tinha pessoas que você convidava para ir para tomar um shopping. umas e as outras não iam. as que iam são teus seguidores são os que estão junto com você na parte boa e na parte ruim e isso se expande para a rede social claro que uma rede social mais ativa vai te dar uma maior base e maiores oportunidades. Conteúdos relevantes, também não adianta você fazer mais do mesmo sem fazer algo diferente. O que você está entregando de conteúdo para esses clientes, para esses alunos, para essas pessoas? O que eu estou entregando para vocês de conteúdo hoje? Será que isso é relevante? Será que você vai sair dessa live melhor ou pior do que você entrou? Isso tem que ser relevante, porque olha só, eu posso entregar um conteúdo aqui que não vai te agregar em nada. É legal, não tem nada disso. O que vai acontecer? Próxima live você não tá Então por que a gente tem aqui hoje? É, quanto tem aqui? 4.300 pessoas nessa live, 4.800. Porque eu já entreguei algumas coisas relevantes ao longo da minha vida que me dá credibilidade para que essas pessoas entrem e estejam aqui participando desse evento. E eu acho que estão gostando, né? Enfim, pelo menos essa é a minha expectativa. Eu tô tentando dar o meu máximo e explicar para vocês essas trilhas, né? Seguindo, e tem que ter conhecimento bacana de como funciona esse mercado, tá? Essa é a outra trilha, gente. Essa trilha está crescendo tanto, para a gente encerrar essa parte. Olha só, isso aqui é um paradoxo entre o que era o mercado financeiro antes e o que é hoje. Eu cheguei a falar para vocês na, na live 1 sobre o crescimento do boom de investidores pessoa física na Bolsa, que foi de 1 milhão e meio para 3 milhões. E eu disse para vocês que a Bolsa fez uma pesquisa, a B3, com esses 3 milhões de investidores pessoa física. Então, qual é o perfil? Estamos falando de pessoas que estão investindo na Bolsa. 3 milhões, então é pessoas que não investiam antes e começaram a investir agora, tinha um milhão e meio foi para 3. E são pessoas essas que estão investindo em ações, ou seja, estão aumentando o seu risco, teoricamente, estão tendo algum tipo de consultoria ou estudo, enfim. E é isso que a Bolsa quis saber. Cara, como você veio parar aqui? Porque isso aqui vinha crescendo tão pouco. O que aconteceu que do nada dobrou? De onde você veio? E olha a pergunta que a Bolsa fez: onde você costuma se informar sobre investimento? Até pouco tempo atrás. Onde as pessoas se informavam com o investimento? Revista Exame, Infomoney, Valor Econômico, esses eram os canais de comunicação, site dos bancos, site das corretoras, esses eram os lugares né, que o cara se informava. Qual é a resposta? Internet. O cara vai no Google. YouTube influenciador. O cara podia marcar mais de um, por isso que esse percentual não está somando 100, tá? Então o cara podia marcar, porque ele pode ser informado e aprender investimento em mais de um canal. Mas olha disparado os dois primeiros. Disparado. Youtuber, influencers e internet. Então esse mercado está crescendo pra caraca, para não dizer o um palavrão. Né? Então é um puta mercado. Olha só, olha como tá muito abaixo lá e-mails, notificação de bancos, corretores e financeiras. 38%. Redes sociais dos bancos de gestão Financeira, 38%. Claro, o cara que marca um marca outro, ele não sabe como o banco comunicou, ele sabe que ele aprendeu pelo banco. Ou seja, 38% é com banco, o resto não é banco. Então isso mudou muito, né? Redes sociais, enfim, grupos de investimento no Telegram, no WhatsApp, galera que tá no WhatsApp, salve, salve. Fiquem no WhatsApp hoje, mega surpresa. Vai ser foda. Vamos continuar. Assinatura de relatórios econômicos, recomendações de amigos e parentes, recomendação de assessor e consultor, ou consultor, que a gente falou, oh, o consultor ali, é olha, presta atenção no que eu estou te falando. Como a, a B3, que é a Bolsa, ao fazer a pergunta, ela escolhe as alternativas. Você escolhe as respostas. Ela separou influencer, consultor. Porque essa porra é totalmente diferente, caraca. Quem é influencer, ensina como fazer. Quem é consultor, vai lá, pega e faz. Tá diferente. Então, quem, como você se informa? Com o meu consultor, claro, para te ter um consultor, eu tenho um consultor, ah, eu chamo de coach investimento, consultor, o que for. Cara, isso aí é um mais seleto. É uma galera mais seleta que tem um consultor. Jornais e revista, caraca, cara, quase ninguém lê mais essas coisas. Caíram, fora de moda inclusive fica a dica, tá? Para com essas coisas de assinar para poder ler, pelo amor de Deus, que modelo de negócio ultrapassado. A gente vive com informações de graça no YouTube, no Google e os caras querem vender assinatura para vender informação. Informação é a coisa que não pode ser vendida. Vai vender outra coisa. Se reinventa Kodaks. Então a gente tem uns jornais aí cheios de Kodaks aí no mundo que é questão de tempo. Olha lá, tá aí os números que estão falando. Agora olha que bacana. Que essa influencer bacana, legal, mas olha esses dados aqui também da B3 para a gente fechar isso, tá? Esses investidores, isso é muito importante você saber. Ali eu tenho o um número de contas de acordo com a idade. Olha ali, e ali na frente, a segunda coluna, eu tenho o um valor investido em bilhões, tá? E o percentual do total desse dinheiro que foi investido. Então é uma coisa que é óbvia, mas não vale a pena, mas vale a pena sempre a gente relembrar. Grandes volumes estão com as pessoas mais velhas, sempre. Lembra quando a gente falou que aqueles bancos digitais são legais, são bacanas, mas não dá dinheiro? Claro, porque quem abre conta é gurizada nova. Tenta pegar, fazer um guri de 17, 18 anos, 20 anos, abrir uma conta no Bradesco, no Itaú, no Banco do Brasil, na Caixa, no Sicredi. tenta. É uma briga. É uma briga. É difícil você fazer isso. Normalmente ele quer o New ele quer o original. Mas olha só, esse cara não tem dinheiro também. Então olha lá para te ver, 16 a 25 tem 4 bi, 1% do dinheiro que entrou é dessa galera que tem até 25 anos, 1%. Ou seja, os outros 99 tem mais de 25 anos, é onde está o dinheiro. Então por isso que esses caras não dão dinheiro, esse retrato da bolsa retrata o mercado financeiro. Claro que daqui 10 anos, daqui 15 anos, esses caras vão ter dinheiro. E consequentemente, essas fintechs vão dar dinheiro. E essa é a aposta de quem é fundo cash burn. A pergunta é: será que esse fundo cash burn, que é queima-dinheiro, vai conseguir queimar dinheiro por 10 anos? Por 15? Porque olha quanto tempo demora, né? O volume começa a ficar interessante ali depois dos 36 anos, que a gente tem 17% do volume. Mas o dinheiro, olha, velho, arada é do dinheiro. Eu tô louco pra ficar velho, porque como eu não juntei dinheiro, minha vida toda, quem sabe, quando ficar velho, eu vou juntar bastante. Olha lá, maior de 66 anos... Tem 33%, mas 56% em diante, 56% em diante tem 50% do dinheiro que entrou na bolsa, é lá que tá o dinheiro. Porque a gente sabe que o segredo, a mágica do dinheiro crescer é o fermento. E o que, que é o fermento do investimento? O tempo. O tempo é o fermento do investimento, é isso. Quanto mais passa o tempo, mais madura tá a carteira, né? Então, esse é o público. Então não adianta você buscar like lá e tal, de gurizada, tô enchendo de seguidores, tá tudo aqui, ó. Até 25 anos o teu público não vai vender. Não vai vender muita coisa de investimento para eles, porque o dinheiro tá aqui. E a pergunta, será que esses caras estão olhando Instagram? Será que esses caras estão olhando YouTube? Alguns sim, outros não. Depende, faz um teste na tua casa lá. Pega o vovô com mais de 60 anos e pergunta para ele como funciona. Então é, tem que pensar isso, depende de onde você vai posicionar o seu produto ou a sua carreira, tá? Agora olha só que legal. Começou a dar um boom de influencers, né? A CVM começou a cuidar disso. Depois você dá uma olhada, lê com calma, redação, 11 de novembro do, do ano passado, final do ano passado, tá? Olha só, vou ler só um pedaço para vocês. Esclarecimento sobre a atividade profissional de analista de valores imobiliários nos instruções. Parará. Com a crescente pop popularização das redes sociais e também maior interesse investidor no mercado de valores imobiliários, exercida nesse capital, as ações, e companhias, do Estado E Pararara, meu. Como está crescendo esse negócio de rede social? Vamos falar sobre isso, tá? Aí eu trouxe aqui o, o, o ponto 5 dessa, desse comunicado. Tá ali, pois quem quiser pesquisar, tá aqui, ó. É ofício Circular 13 de 2020 da CVM, tá bom? Põe aí depois pesquisa, tá? Mas olha só o item 5, é ver 1, 2, o 5. Destacamos que o uso de aviso como não se trata de recomendação de investimento. São opiniões apenas pessoais. Ou conteúdos semelhantes serão ponderadas, com a linguagem utilizada nas manifestações realizadas a respeito de valores imobiliários. De toda forma, elas não têm o poder de, por si apenas, descaracterizar o serviço de análise de valores imobiliários. Ou seja, o que é isso? O cara não tem autorização legal da CVM para fazer recomendações de investimento e ele vai lá e fala: olha, investe em tal lugar. E aí, ele vai lá com uma letrinha miúda, ou daqui a pouco ele fala, ah, mas isso é opinião minha, não tô fazendo nenhuma recomendação. Como assim? Não tá fazendo recomendação, mandou o cara investir! Então, isso, cara, tá um caos. E eu vou te dizer o seguinte: vem legislação pesada aí da CVM em relações a isso. E Se tem lei, tem fiscalização. Se tem fiscalização, tem punição. Quem tá surfando vai surfar, mas isso vai começar a ter uma legislação por trás que é bom. Porque vai trazer credibilidade. Afinal de contas, do jeito que tá, a gente tem muito golpe. Pessoas prometendo undos e fundos, fundos que não existem e rentabilidades que a gente sabe que não existem. E aí, né? É, é uma coisa que, para quem é do mercado, é óbvio, né? Como que o investimento vai te pagar 10% ao mês? Como é que ele vai te pagar 10% ao mês? Se ele pagasse 10% ao mês, por que, que o banco te empresta dois? O banco é burro, vai mestrar três, a 4%, a 5%? O banco pega o dinheiro que ele está emprestando para você, que tem risco de calote coloca nesse investimento que você sabe aí que é mirabolante, que paga 10 e que não vai dar calote, porque os caras falam, não, rende 10 e não tem risco. Pelo amor de Deus, Jesus salva, né? Então a educação financeira vai servir para resolver essas coisas aqui. E aí, olha só, o mundo de educação financeira, ele anda meio, né, estranho. Então você tem paniquetes que viraram consultora financeira, cara não é porque você ganhou dinheiro na tua vida como profissional e não importa a sua profissão, se é paniquete, ou se você é um grande executivo, ou se você, cara, beleza, você ganhou dinheiro na tua profissão, você não vai ensinar como investir. São coisas totalmente distintas, são completamente, você pode ensinar como ser paniquete, assim como o cara pode ensinar como ser executivo, outro pode ensinar como ser um professor, enfim, né? Ah, o cara era dançarino da Xuxa e agora dá aula de educação financeira. Cara, meu, qual que é a tua teu track disso, o que, que você estudou disso, quais são a tua experiência, o que, que tu já formou, o que, que você já entregou, ah, eu apliquei uma carteira e ganhei 30%, beleza, né, depende, você ganhou 30%, o mercado ganhou 60%, que bosta de investimento que você fez. E o fato de fazer um bom investimento não quer dizer que você sabe recomendar, e na verdade você não tem nem autorização dependendo para recomendar, e nem para dar dicas financeiras. Então esse mercado, ele ainda está muito aberto, mas ele vai ser, qual o problema dele estar tá aberto? Não é... A pessoa que não tem conhecimento a ensinar. Isso é um problema. Porque eu não estou falando que essas pessoas aqui não têm, tá? Que fique claro. Mas a chance de não ter é muito grande. Você pivotar a carreira de uma maneira para outra, onde você nunca falou de investimento da vida, nunca, nunca, nunca. E liga uma câmera. Você tem um canhão de audiência e começa a falar. Isso é um perigo. Porque ninguém, se eu pegar meus vídeos de 15 anos atrás, que eu falo de finanças, eu devo ter falado muitas coisas erradas. Qual que é a vantagem? Eu não tinha esse canhão aqui. Eu não tinha 5 mil pessoas me vendo ao vivo ninguém me via via aula presencial você vai aprendendo vai evoluindo como todo mundo agora essas pessoas que voltam a carteira a carreira que da noite para o dia ele tem esse canhão que esse canhão é oriundo de outra atividade e esse canhão está tendo às vezes pode ser que tenha uma informação errada que vai gerar um impacto financeiro muito grande mas o maior problema nem é isso tá é essa parte aqui o cara vira um influencer gera o um número de seguidores oferta aquilo que às vezes ele não conhece e às vezes conhece, mas tem má fé. Aí está um caso de uma influência que deu um prejuízo de 30 milhões para os investidores, e aí fica, né? é bacana aí, o cara até tirou a rede social dele lá, se botar no Google você vai ver quem é esse cara. E tá aqui o nome, é Vinícius Ibrahim. Não tô inventando nada, tá na internet, pesquisa lá depois, tá bom? Então esse é o caos disso, por isso que vai vir regulamentação pesada em relação a isso, tá? Agora nós vamos por uma segunda parte, nossa essa primeira foi muito densa. Vou tentar ser mais curto nas demais, mas eu acho que tá um conteúdo bacana. A galera, coloca aí o que tá gostando, está curtindo ou não? Acho que tá curtindo aqui, né? Eu tenho um negocinho aqui que eles me ensinaram, que eu aperto o um número aqui, vai ver nos comentários a galera. Estão falando de curso. O pessoal já tá entrando no curso. Já vou entrar em curso, já vou falar daqui a pouco, né? Verdade, muita gente palpitando sem conhecimento, triste. Boa noite. Vamos que vamos, gente. Depois eu volto para interagir com vocês. Que bom que estão gostando. Como ingressar? Agora e se eu fosse falar qual é o slide mais importante de tudo isso é esse aqui. Ah, depois desse eu vou desligar, professor. Bacana, você vai perder que tem um segundo mais importante que eu acho que é o que vai mudar a tua vida. Mas esse é o de conhecimento e o outro é como você adquirir o conhecimento. Então esse é o de conhecimento. Funciona assim. Não importa qual das carreiras você vai seguir. A base é autorização legal. Você tem que ter. Você tem que ter, senão não vai funcionar. Você tem que ter uma autorização para fazer aquela atividade. Algumas poucas atividades no mercado não tem autorização hoje. Influencer, não. Consultor financeiro, não. Não tem. Gerar conteúdo online de educação, você não tem. Vai ter. Presta atenção, vai ter, mas hoje não tem. isso você pode fazer. Agora, quer trabalhar de AI, tem. Quer trabalhar de gestor, tem. Quer trabalhar de analista, tem. Quer trabalhar de gerente banco, tem. Tudo tem base. Legal, recomendação legal. Você primeiro vai vencer isso, senão você não consegue trabalhar. Depois que você vencer isso nós vamos para hard skill. O que, que é hard skill? Curso de graduação você tem? Não, puta, precisa. Pós-graduação, você fez algum outro curso livre que te dá histórico? Você já trabalhou com isso? Não, tudo isso vai te dar o ponto que você vai entrar. Então, assim, o primeira base faz você ingressar. E o segundo ponto, hard skill, vai te fazer em que level você ingressa? Já ingressa da base e vai crescer na tua carreira educacional, o teu currículo vai engordando ele à medida que vai engordando o teu salário ou você já começa mais no meio, onde você começa Tá nesse segundo ponto e o terceiro ponto que talvez é o mais pessoal e consequentemente o mais importante é o soft skill, o soft skill e isso tem que estar tá claro é de habilidade para de, de cargo para cargo, soft skill é se você é bom de venda, se você não é, se você é comunicativo, se você não é, se você é ético, se você não é se é, quais são os seus soft skills que são importantes? E presta atenção: o soft skill tem que estar alinhado com a expectativa do teu cargo. Você não vai ser um cara, como eu disse, espontâneo, extrovertido, que briga com todo mundo e faz análise. Não, você vai estar lá fazendo análise no monte lá do monte de jeito, você começa a brigar com todo mundo, você desconcentra o cara, ninguém fica perto de ti, você está demitido. Agora, você não vai ser um cara que baixa, chega o um cliente e você... oi, tudo bom. Tudo bom, se eu quero investir, né? E abaixa a cabeça que assim. Não, não vai ser. Então, você tem que ter habilidades para cada cargo, para cada carreira que você trilhar. Ah, esse é o ponto. Então, tem que estar muito claro isso. E isso vai ficar bom aqui agora com a parte de certificações financeiras, que eu vou falar para vocês um resumo para que serve cada uma delas. Porque essas certificações é aqui, a autorização legal. É o que vai dar autorização legal para te assumir várias atividades dentro do mercado financeiro. Então existe CPA10, CPA20, Ceia, ANCOR, CFP, CGA, CNPI, CFA, CFG. É uma sopa de letria, eu botei algumas, tem mais, tem mais cara além desses, tá? Botei as principais aqui pra gente poder brincar um pouco sobre elas. Olha só, vou falar por cima o que cada uma faz e o direito que cada uma dá. Então vamos lá. CPA 10 para entrar em banco. Quer trabalhar em banco ou cooperativa? Lembra, quando eu falar banco, estou falando também de cooperativa? Tem que ter CPA 10, senão você nem ingressa. Então é a base do CPA 10, tá? CPA 10 é para ingressar. Sem isso, você não entra. Primeira coisa. Segunda coisa, com isso, você pode entrar, mas não é garantido. Então sempre tem que estar um step acima. Se você pesquisar no LinkedIn vagas para ingressar em banco, você vai ter assim, ó, obrigatório CPA 10 desejável CPA 20. Sempre assim. Eu vou mostrar isso para vocês na frente quando eu vou falar as trilhas ali, as certificações, tá? Se você crescer no banco, virar gerente alta renda, e tá girando, lidando com clientes com maior volume financeiro, você tem que ter CPA 20. CPA20 você vai captar clientes para um banco ou para uma cooperativa de crédito e você vai poder falar de investimento com esses clientes que são investidores no nicho acima, que são investidores qualificados, que nós o chamamos, tá bom? Investidores com mais de um milhão, que tem conhecimento de mercado. CPA20. Se você fizer a certificação CEA, você está apto a recomendar produtos de investimento. Olha só, até então você não recomenda. Você só fala, a gente tem isso, tem isso, tem isso. Você explica pro banco. Eu tenho esse fundo que funciona assim, e a tributação é assim, os riscos é esse. Eu tenho isso e Eu não recomendo. Agora o CEA, ele pode falar, cara, investe aqui, para você investir lá. Esse é o função do CEA. Em geral, o CEA orienta os outros gerentes, dá auxílio aos outros gerentes. Tipo, o cara que é CPA 20 não pode recomendar. Aí tem que esperar o fulano que vai estar tá na agência na quarta-feira, marca com o um cliente quarta-feira para acordar. Caralho, vai lá fazer certificação Sei, você mesmo recomenda. Isso vai te habilitar para isso, tá? É uma certificação muito importante que vem crescendo bastante. Já Ancor é quem não quer entrar em banco, esses três primeiras, banco cooperativo. Perfil vai trabalhar numa empresa, vai ter plano de carreira, vai ter possibilidade de crescimento, enfim, é isso, segurança. Ancor, empreender. PJ é outro modelo de negócio. Aí você precisa dessa certificação para ser agente autônomo de investimento. Outro mercado, tá? CFP, aí o CFP ele vai te habilitar para fazer tanto aquela consultoria de investimento que a gente falou, fazer planejamento tributário, fiscal e tal. E o CFP vai te dar embasamento também técnico para falar de investimento mesmo sendo um influência. Ninguém vai poder discutir. Eu não discutiria. Com um cara, não importa a profissão dele, de onde ele veio, pivotou a carreira, tá? Bacana, ele era um Big Brother, virou um consultor de investimento. Eu olho assim, ah, mas o cara tem CFP. Caralho, beleza, top, baita jogada do cara. Pegou, arrecadou uma audiência, estudou e entende, porque quem não estuda e quem não entende não tem CFP. Se ele é CFP, ele estudou, ele entende e o que ele vai falar, ele tem conhecimento, ele pode pegar esse canhão. Que é a rede social dele e se comunicar que ele vai estar tá falando com segurança. Isso é lindo, ok? Mas isso é o que vai te dar autoridade, é isso que ninguém vai te questionar. Agora, você falar que vai falar de investimento porque você ganhou dinheiro investindo, cara, Betina, desculpa, não é essa live, não é essa ideia, né? Você tem que ter um histórico, tem que ter um track disso, e um track não pode ser tua própria carteira apenas. Tem que provar que você tem um conhecimento técnico do que você está falando, beleza? Seguindo então. CNPI. O CNPI é uma certificação muito voltada para analista, para fazer recomendações lá, análise, recomendações ali. Que é o cara mais técnico, ele vai buscar o CNPI. Olha que bacana. Então é um cara que vai fazer basicamente recomendações de investimento, mas não num caráter comercial. O CEA pode indicar produtos, mas num caráter mais comercial, mais de captar clientes. O CNPI não é. É, ele alimenta um gestor, por exemplo, né? Alimenta um research, enfim. CVM é um consultor da CVM que ele vai fazer o quê? É esse consultor, você vem? Primeira coisa, tá? Essa certificação, você vai nunca vi falar nessa certificação. Gosto de falar isso muito importante, tá? Essa certificação, ela não é, não tem prova. Olha que bacana, é uma certificação que é dada para CVM de consultor, tá? Esse cara, ele vai prestar a consultoria de investimento, tá? Mas ele não tem objetivo de captar clientes. Ele vai falar, ele é como se fosse um CFP do mercado de capitais. Tanto que, para ter essa consultoria, para ter ser um consultor de investimento, você é obrigado a ter alguma certificação que te habilite. Manda para a CVM, preenche um formulário e a CVM pode autorizar ou não. Ela vai ver se você tem a outras exigências, que é experiência na área, enfim, já trabalhou com investimentos e ela vai te dar ou não essa certificação CVM as certificações que ela aceita é o CEA, o CFP, ela aceita o CGA, o CNPI então tá aqui as certificações aqui embaixo ó tá aqui no mouse ó Seia, CNPI, CFPI, CFA se você tem essas certificações você pode preencher o formulário e a CVM pode conceder isso você vira um consultor de investimento da CVM que é um profissional, uma empresa que quer iniciar você CVM com experiência, tem que comprovar, tá? Que vai prestar consultoria. Então, além do CFP, você tem uma autorização da CVM, isso é lindo, gerou um. Pro... Só que, claro, tem que ver o que é conflitante com essa atividade, depois a gente pode falar mais tranquilo disso numa live específica, tá? E se você quer carreira de gestão, nós temos ali, antes era só o CGA, mas ele desmembrou em CFG e CGE. O CFG é um fundamento. É tipo, antes você podia fazer o CGA para ser gestor. Agora você não pode fazer o CGA. Tem que primeiro fazer o CFG. Tipo um CPA10. Faz o CFG, que é Fundamentos para Ser Gestor. Com base nele, você pode, após ter essa certificação, você pode tentar fazer o CFG. O CGA, que é o Certificado de Gestor da Ambima. Essa é obrigatória para ser gestor. Se você quer ser gestor de fundo estruturado, o que é fundo estruturado? Um fundo de. FDIC, direito creditório, um fundo de participações, um private equity, ou quer ser um gestor de um fundo imobiliário, você tem que ter o CGE, que é Certificação de Gestão de Fundos Estruturados, é uma outra pegada, tá? Não botei aqui o CFE, mas o CFA, ele é para um técnico, para um analista a nível mundial. A certificação é muito difícil de conseguir, mas ela só faz sentido se você for para uma carreira técnica. Ou de analista ou de gestor. Isso fica muito claro nesses slides aqui, ó. Esses aqui vai resolver a vida de vocês. Olha só. Lembra aquelas trilhas que a gente começou? Agora a gente fecha isso junto com certificação. Se você quer trabalhar em banco, gerente de contas, gerente de investimento, não importa o nome do cargo, mas essa pegada, trazer investidores, dar orientação para esses clientes, captar clientes, aumentar, é isso. Gestão ali, que é uma parte comercial. Obrigatório ter 10, 20 ou ceia. Vai depender do cargo que você vai começar. Só entra com 10, dependendo daqui a pouco do cargo que você tem, você tem que ter 20, e daqui a pouco, dependendo do cargo, que você tem que ter ceia. Então, cara, você tem que ter essas três. Se você pensa em crescer, tem que ter as três, senão você não vai crescer. Porque é obrigatório. E o que é um diferencial nisso, o CFP? Então, assim, você vai entrar no banco, o primeiro cargo vai falar: cara, gerente de varejo, tem que ter CPA 10, é desejável CPA 20. Bacana. O segundo cargo. Gerente de alta renda tem que ter CPA20, é desejado o CEA. O outro, um gerente de investimento específico, tem que ter a desejado o CFP. Assim que funciona. Se você tem tudo, você está habilitado a tudo. É só esperar a oportunidade. Porque primeiro você tem que ter a base do triângulo. E a base do triângulo é ter que ter a habilitação. E a habilitação é legislação, instrução do Conselho Monetário Nacional de 2013. Isso, Isso é antigo pra cacete, 2005, uma coisa assim. Enfim. Ok, distinção. Quer trabalhar em corretora, agente autônomo de investimentos? Você só precisa dessa certificação, ANCOR. É isso, você entra e passa a estar habilitado. Estar habilitado não quer dizer estar diferenciado, fazendo mais do mesmo. O que, que vai te diferenciar? Te diferenciar no ponto de vista de ter mais segurança para falar com os clientes, de passar mais segurança, de ter mais conhecimento e dar um carteiraço que você entende da coisa Ceia e CFP, essas são as certificações de distinção para quem pensa ir para essa carreira, beleza? Quer ser um consultor independente, tá? Com cargos, ó, planejador, consultor ou educador financeiro, não importa. Você vai ter que comprovar ou comprovar para o investidor que o dinheiro dele está na mão de alguém que entende. Ou comprovar para as pessoas que, que você, o que você está ensinando, seja através de um curso ou através de um livro, está sendo ensinado através de alguém que entende também. Então você também vai precisar ter essas certificações. CEA. Se ou CFP essas certificações vão te habilitar claro que para planejador financeiro a legislação obriga CFP mas se você quer ser um educador financeiro seja é uma excelente certificação para você já chancelar o seu conteúdo e o que que é um diferencial você pegar um consultor CVM ali que você põe a chancela e essa aqui é de graça né você conseguiu uma das duas preenche, comprova um histórico de trabalho e vai pode conseguir essa autorização da CVM e acaba sendo um diferencial para você que quer atuar nesse mercado tá porque você fala não eu sou autorizado pela CVM sou consultora da CVM eu, só que para te conseguir ser consultora CVM você tem que ter C ou CFP se não tiver nenhum dos dois você não vai conseguindo você claro tem as certificações maiores área técnica a ah, professor, eu quero ser analista ou gestor legal PQO, aí depende muito onde você vai trabalhar. Vou trabalhar operacional numa corretora lá, vou cuidar back-office, enfim, operacional. PQO é uma certificação para quem vai trabalhar operacional dentro de uma corretora. Não é área comercial, é tipo um caixa de um banco, é o operacional. É diferente o perfil. Não tem um perfil de trazer clientes novos, tem um perfil de cuidar da operação dos clientes novos que é tão digno e, às vezes, melhor até remunerado. Depende, mas o perfil do cara que trabalha lá tem que ser diferente, tem que estar claro para você. E, de novo, não existe certo, não existe errado. existe pessoas em lugares errados. Então, voltando, CNPI, CGA, CGE, CFG. A CGA, CGE, CFG, todas essas DG G envolvem gestão. Está fazendo gestão de fundo ou quer fazer gestão de fundo. E PQO e CNPI é de análise, é para fazer análise. Ali é o cara que é mais técnico para fazer research. O que, que vai diferenciar todos esses caras se é é o doutorado de quem vai para essa área técnica. Eu já vi muita gente da área comercial que quer fazer CFE. Meu, vai lá, mas não vai mudar nada a tua vida. Se você quiser trabalhar como gestor do fundo, cara, puta legal bacana mas se você quer trazer cliente não hum, vai agregar nada a tua vida ali fazer o CFE. não sei que trabalhar no mercado fora porque essa certificação sim é muito reconhecida fora embora o CFP também seja mas essa é mais tá inclusive por exemplo no Reino Unido o cara é PhD o que que é o PhD pós doutorado o cara fez graduação também fez a minha matemática fiz duas pós já já fiz meu mestrado em economia da FGV vou entrar meu doutorado depois que eu terminar meu doutorado vou fazer pós doutorado e o cara fez o CFE. O cara assina o CFE na frente do pós doutorado de tão importante que é o CFE. O CFE é muito legal, muito bacana, mas de novo, para quem? Para quem é a área técnica? Eu jamais vou procurar fazer um CFE que não é minha área. Eu não vou trabalhar em, eu não consigo não falar com as pessoas. Eu não consigo ficar baixando a cabeça e fazendo relatório e fazendo análise de investimento que é outro perfil. Tudo bem? Então beleza, então. Parte 3, agora sim vamos chegar nos meus cursos. Vamos ver se ainda tem gente aqui. Tem gente que tá. Tô só pelo sorteio, professor. Gente, tá bacana, hein? 4 mil pessoas. Porra, Jesus, hein? Acho que a galera gostou desses slides. Né? Esse slide acho que ficou bom, né? Galera, gostaram desse slide aí? Vamos ver. Depois eu vou largar nos grupos, tá? Só quem tá nos grupos do Whats, vai receber os slides. Eu não tô. Clica na porcaria do link aí. Tá curtindo, hein, galera? Muito bom, que demais. Não consigo ler agora. Quando eu ponho vocês, vocês ficam loucos. Vamos voltar para cá, que eu tenho mais uns pedacinho aqui para vocês, tá? Bacana. Então, meus cursos. Antes essa bomba que alguns já sabem, mas nem todos sabem. Eu vou lançar cursos de educação financeira, mas de uma maneira que ninguém nunca lançou de uma maneira que eu acredito que deve ser a educação financeira, tá? Graças a Deus, eu já fiz muitas coisas na minha vida financeiramente, já consegui realizar muito, fazer empresa, vender empresa, montar negócio, inovar, não só no mercado de certificação que você me conhece, mas no mercado de concurso público, no mercado de pós-graduação online. Fiz muitas coisas bacanas no qual eu sou bem reconhecido e fui bem remunerado por isso. E isso me dá tranquilidade para realizar os meus projetos pessoais também. Então, eu tenho uma empresa de certificação que é um negócio, agora, é esse negócio que está dentro da empresa de certificação é uma realização pessoal, que é o quê? Cursos de educação financeira, que é um curso normal, vou falar só que eu vou falar de crédito, coisas que as pessoas não falam de crédito, né? Quem vende curso, o negócio você é vende curso, professor, né? Eu sou, me assino como professor, eu não sou influencer, eu não sou coach, eu sou professor. Né? Para isso que eu estudei, para isso que eu fiz mestrado, para isso que eu estou fazendo doutorado, enfim, essa é minha função. E aí, é por isso que eu trabalhei oito anos dentro do banco, eu estou há 20 anos dando aula, 20 anos, eu comecei a dar aula com. Mais de 20, comecei com 18. Caralho, tô ficando velho. Vai fazer 22 esse ano que eu dou aula. Então, essa é minha vida. Minha vida sempre foi isso. Só que ninguém dá aula de crédito, porque quem vai comprar um curso de como sair do cheque especial? Se o cara tá no cheque especial, o cara não tem dinheiro. Eu sempre tive esse problema. Cara, eu tinha que ajudar o cara lá no início, na dificuldade financeira. E eu vou gravar cursos de crédito, como o cara fazer empréstimo, em pessoa física. Na hora de escolher o habitacional, recebo tantas dúvidas das pessoas, onde vão? Se pega. Na caixa, agora se ele pega a taxa TR pré-fixada, se é IPCA, como é que ele sabe? Como é que ele toma a decisão? Eu vou ajudar com cursos nessa linha. Cartão de crédito, cara, isso é um caos. É milhas, é cashback, é nada, é não paga taxa, é paga taxa. O que é bom? É compra parcelado, compra só o que eu tenho. Tudo isso na linha de investimento, claro, isso aqui todo mundo faz, porque quem tem dinheiro para investir, tem dinheiro para comprar curso ou livro. Então aqui tem 500 pessoas fazendo. Eu vou fazer os cursos da maneira como eu penso, investimento em ações, tesouro, na minha maneira de ver também, tá? E finanças pessoais que também faz muito sentido, controle de gastos, reserva de emergência que não é fundo imobiliário, né? Reserva de emergência, enfim, de verdade, tudo isso normal. Agora, qual é o grande diferencial? Esses cursos você vai escolher o quanto você vai pagar. O valor inicial é só R$3,00. Eu ainda estou negociando com um cara que faz a transação, tem uma instituição financeira. Eles vão reduzir esse valor. Então, por enquanto, eles vão cobrar R$3,00 por transação. Eu estou passando exatamente o custo da transação. Mas, se Deus quiser, eu vou conseguir reduzir isso aqui com uma parceria com eles. Na medida que aumentar o volume, eles vão reduzir isso. Mas, no início, R$3,00. Ou seja, a parte de R$3,00 para pagar qualquer valor. Quer pagar R$10,00? Quer pagar R$100,00. Eu não acho justo o cara que quer investir 50 mil em ações pagar R$500 num curso e o cara que quer investir mil pagar os mesmos R$500. Porque para o cara que tem 50 mil, 500 reais não é nada, mas para o cara que tem mil e metade do dinheiro dele para aprender como investe, isso não é educação financeira. A educação financeira está na base, ela está na maneira como eu vendo o curso. E essa vai ser a educação financeira. Você escolhe quanto você vai pagar. Vai ser de acordo com o seu bolso, de acordo com a sua condição financeira, de acordo com as suas necessidades, de acordo com os seus objetivos. Mas você vai ter o mesmo conteúdo de alguém que pagar 100 reais, alguém que pagar 3 reais, vai ter o mesmo conteúdo. E sabe o que é melhor? Metade do valor eu vou doar para uma instituição de caridade. Ou seja, claro, metade dos três reais, não, a partir de três. Porque os três reais eu dou todo para o gueto, né? Então tem um gueto de pagamento, uma instituição financeira vai levar os três. Acima de três, metade é meu, metade é de uma instituição de caridade. Você escolhe o quanto você quer doar e a gente vai fazer essas doações. Isso vai estar no ar fevereiro começa a ter curso, vai ser demais. Muito legal é um projeto bacana. Tem outros projetos, CFP, a galera que tá lançamento em março, aguarde, vamos fazer um evento, uma live para explicar como é que vai ter. Ainda não tá pronto o CFP. Nós estamos lançando agora CPA 10, CPA 20, CEA e ANCOR. CFP em março, tá? Em março. Já tá quase pronto, eu só quero lançar o curso completo, tá? Sem faltar nada. MBAs também em abril. MBAs, eu vou fazer MBAs tanto de investimento como MBA em carreira no mercado financeiro. Sabe um pouco disso que eu estou falando hoje? Imagina isso aprofundado em um MBA com um monte de profissionais de cada área falando de como é a área. Imagina um analista falando como é a carreira de analista. É muito melhor do que eu falando como é a carreira de analista. E para fazer isso eu preciso de muitos profissionais e uma carga horária muito grande. E que tal fazer tudo isso e te dar um selo de um MBA? Essa vai ser a ideia. Esse MBA também é inovador em abril. Não perca, tá? Agora sim chegamos a eles. Cursos de certificação. Esse curso de certificação que eu fiz, eles têm as videoaulas. Aqui é importante falar. São as videoaulas 100% comigo. Todas as aulas comigo. Tem curso aí? Empresa antiga que eu vendi? O slide está 2020. Está 2020 slide, a galera falou que é 2020, é tudo 2021, tá? É que eu não virei o ano aqui ainda, 2021. Obrigado. Galera, ainda bem que, tem que o pessoal tá ligado. As videoaulas, tá? Então os meus cursos são todas as videoaulas comigo. Então tem empresa aí que manda e-mail, põe minha foto. Que vergonha essa empresa, né? Que vergonha. Eles têm direito de usar a minha imagem, compraram a minha imagem, né? Mas sacanear a minha imagem, foda, né? Então eles já vinham sacaneando há muito tempo, agora é só mais um passo. Eles mandam a minha imagem, fazendo de conta que o curso fosse... é meu, né? Parece que é meu ali, né? Puta, olha só, tem a letra E, tem a letra A, é o Edgar Abreu. Não! Enfim, mas eu não podia falar nada, agora eu posso falar, porque já passou esse período contratual. Puta sacanagem, o cara vai lá, compra aquela porcaria e, e, e é uma porcaria em geral. Você vai entrar, você vai ver o que que é, porque eu sei que é porcaria. Porque se tem aula minha e aula minha de 2010, é uma porcaria, porque não tem como. Não só porque eu evoluí, graças às pessoas evolui isso é uma questão natural 10 anos se passar, afinal de contas, mas que tem um monte de coisa errada. O sistema financeiro muda toda hora, tem atualização, então tem coisas minhas erradas que queimam a minha imagem. Queima a imagem da minha pessoa, porque o cara acha que vai ter um curso comigo e não vai ter, vai ter 10% das minhas aulas lá, quando tem, enfim. Então, aqui as aulas são 100% comigo e todas atualizadas. Isso é bem diferente. Questões comentadas em vídeo também. A gente já vai começar agora. Até o final desse mês, a gente começa com pelo menos 300 a 400 mil questões comentadas em vídeo por curso. Então, vai ter entre 300 a 400, CPA10, CPA20, CEIA e Ancor. Até julho vai ter mil questões comentadas em vídeo por certificação. Então é sensacional, top. As aulas são 100% comigo, fique claro. As questões comentadas em vídeos não são comigo, tá? É uma equipe de professores que eu selecionei, praticamente todos eles são CFP, então imagina um professor CFP comentando uma questão CPA 10. Então, passa por tutoria, por consultoria minha, enfim. Então, é esse é o conteúdo, tá? Essa é a grande inovação que eu estou trazendo. Ninguém tem isso. Que é o que? Aulas em PDF. Cara, lá depois você vai entrar no site, você vai ver, já tem um gostinho para ver. As minhas apostilas é sinônimo, referência de estudo no Brasil inteiro. Como eu disse, você entrar em um banco, não importa qual cidade você entrar, não importa qual banco você vai entrar, ou co cooperativa de crédito, enfim, banco público ou privado, entra na cidade e pergunta se alguém estudou pelo meu material. Você vai ver que alguém estudou pelo material, ou pela minha apostila, ou pelas minhas videoaulas. As apostilas é sinônimo porque é de graça essas aulas em PDF é como se fosse a apostila só que ela é mais detalhada para aquele cara que me, quer ler né e, e estuda por exemplo ele pega o metrô ele pega o ônibus, ele tem muito tempo para ler ele gosta de ler ele aprende lendo ele vai ter um conteúdo que é uma aula então a gente fala assim ó ou CMN é composto vai ser assim ó você sabia que o CMN é formado por três caras? Esses caras são esses aqui. Funciona assim. Olha que legal nessa aula. Ó, não perca. Então, enfim, é um outro tipo de comunicação. Tem ali demonstração no site. Depois podem dar uma olhada. Sensacional a inovação dentro desse mercado. Isso já existe no mercado de concursos, que é um mercado que eu conheço bastante. E aí eu estou trazendo para certificação pioneiro nisso e pioneiro também nisso. Primeiro curso, anota isso, os outros vão copiar, sempre copiam tudo. Que bom. É bom para os alunos as concorrências com inovação que traz benefício para os alunos. Legal. Mas está registrado porque é uma live com 5 mil pessoas registradas no YouTube para a eternidade. Estou sendo o primeiro curso a liberar os cursos de certificação para o resto da vida. Ou seja, você vai comprar um curso epa 10, quando que ele expira? Não inspira. Não tem aquela coisa que os alunos vinham, comprar o curso, passava seis meses, o cara não conseguia ver. Ah, acabou teu acesso, eu vou cortar teu acesso. Não tem isso. Porque eu sei que a vida é corrida, a vida do profissional do mercado financeiro ela é complicada. Às vezes o cara trabalha o dia todo, chega tarde, enfim, tem N motivos, né? Então você vai poder se programar o pro resto da vida. Eu digo que o acesso é até passar, você vai estudando. Depois de passar, não é que eu vou cortar teu acesso. É que você nem vai querer entrar mais, que você vai ver a aula de CP10, mas ela tá lá, vai ficar pro resto da vida. E isso garante atualização, todas as atualizações que precisarem, enfim, é um acesso eterno. o curso, ele é. Teu, ele é teu, teu curso, tá? Ninguém vai tomá-lo e falar, me dá de volta. Não é uma assinatura que vence em seis meses, em um ano. Ela não vence, ela é. Eterna. Então, isso é uma grande novidade também. Essas são as duas grandes novidades. Essas questões comentadas foi eu que inventei isso no mercado de certificação e também no mercado de concurso público, comentados em vídeo, fui um dos pioneiros nisso na casa do concurseiro, que era a empresa que a gente tinha anterior, e também na empresa de certificação. Vários copiaram, legal, bacana, e vão copiar consequentemente as aulas em PDF e também o acesso ilimitado. Mas é isso. Quem sabe cria, quem não sabe copia. Nota aí, eu sei que tem um concorrente lá que até ativou, os três, quatro concorrentes que ativaram lá, né? O cara que manda minha foto lá em mente lá, eles que tá vendo o YouTube, olha só, já põe no teu produto aí, atualiza isso daí e vamos ver se você consegue enganar a galera agora, pelo menos fica melhor o produto, né? Mas vamos seguir, chega de mágoas passadas, vamos falar da gente CPA10. Os valores dos cursos são esses, tá? CPA10 564,1262. Todos os cursos ele tem 25% de valor de desconto à vista, tá? Então o CPA10 custa 564,1262. Do o CPA 2012,77 mais à vista 697. Os valores à vistas, à vista pode ser no cartão ou no boleto. O parcelado, presta atenção, pode ser no cartão em 12 vezes e se for no boleto, é no máximo 4 no boleto, tá? Aqui está o valor do parcelo no cartão, que é 12, ok? É esse valor aqui do curso: 12 vezes 62, porque esse parcelamento é sem juros. Nós estamos lançando esse curso exclusivo que a gente chama de assinatura, mas lembrando, não vence só o nome que é assinatura, é para o resto da vida. Que é basicamente um combo: CPA 10 e CPA 20. Aí o valor do curso é R$ 8,93. Você já vai pagar esse valor, esse valor, eu pago 93 e eu tenho acesso aos dois. Isso por culpa daquelas pessoas que falam: faço 10, eu faço 20. Faço. Ah, eu pego os dois aqui, tá? De barbada, leva os dois, aí você faz primeiro 10, faz o 20, depois você decide. É um problema do futuro, tá? Nós estamos lançando também um Ancor também está ali o valor da ancora 893 ou 1299, o ceia, que é 12 de 108 ou 978 à vista e esse alta renda é, envolve todos esses cursos, CPA 10, CPA 20, ancora e ceia. Os quatro cursos num só. É o alta renda, tá? Então tá todos eles ali dentro para o resto da vida, ilimitado, R$ 1.500 ou 12 de 174. Esses preços são os preços que você vai ver no site. Ah, professor, é mais caro que o do fulano de tal, né? Do que o curso do site tal. É, porque é outro produto, é outro mercado, é porque eu tô aprovando mais de 240 mil profissionais. Não foi à toa, tem uma experiência, tem um curso, tem uma garantia. Não garantia só de 30 dias. Se você entrar no curso e não gostar, você tem 30 dias para pedir teu dinheiro de volta, eu devolvo 100%, porque eu sei o que tá lá. A garantia de aprovação que é o histórico que eu tenho que é incomparado com todos os outros e não é porque a minha aula é melhor, porque isso não existe, existe gosto. Tem gente que gosta mais da aula 1, tem gente que gosta mais da aula 2. É porque simples fato eu estou mais tempo no mercado é o simples fato matemático, eu tô mais tempo tô dando mais aula, tive mais alunos, logo eu vou ter, e se eu tiver uma boa eficiência, e você tem que ter boa eficiência, ninguém fica 15 anos, 10 anos no mercado sem aprovar, porque se não aprova, não tem mais alunos, não aprova não tem mais aluno, você quebra. Então o que te dá continuidade é o teu histórico, enfim. Mas enfim, é isso, tá? Mas, mas esses são os preços normais no lançamento agora, para quem tá na live, nós temos quantos caras aqui na live? Nós temos uma galera nessa live aqui, 3.400 caras que ainda estão na live focados. Nós temos uma mega promoção para essa galera, tá? Que tem que estar tá nos grupos do WhatsApp, que vai receber por lá. Vou mandar aqui também. Pronto, liberei. Vamos botar também no chat, tá? Olha essa promoçãozinha aqui. Mega desconto. De 11 a 12 de janeiro, 50% de desconto. É hoje amanhã. Hoje o resto do dia e amanhã o um dia todo. Somente isso, depois não mais. E depois eu vou dar mais um restinho de tempo vou até fechar uma semana exato, que é 30% de desconto. Fechou dia 18 não tem mais desconto. Aí quando, aí é o preço cheio, o preço normal do curso vai estar tá lá. Então você pode esperar o teu gerente te cobrar a certificação e estudar para ela ou se antecipar ter o curso num preço promocional, que é o preço de lançamento, que é o preço do meu retorno. E né, fica lá. Como o acesso é eterno, você não vai precisar. Ah, e se vencer, você não vai vencer. Então, daqui a pouco, essa é essa oportunidade, porque olha só como é que ficam os valores. Aquele que é um todos, eu nem vou olhar um a um, porque esse aqui tá de graça, né? 282 aqui é o melhor curso e o mais barato. Olha que bacana, já é o melhor curso e vai ser o mais barato. Só para quem comprar com 50% de desconto. Agora, olha isso aqui: você vai ter acesso a todos esses cursos CEIA, Ancor, CPA10, CPA20. Ah, mas tem cursos que eu já tenho. Ah, cara, puxa meu. Mas olha o pacote: é R$ 783. Em geral, você não compra nem só o Seia, você não compra por esse valor. Então, talvez aqui tenha uma grande oportunidade. Ah, quero só o CEIA? Beleza, R$ 489. Está aqui o valor do curso. Então veja o que faça sentido para você, né? Nós temos aí os Edinhos aí que vão atender você no chat, vão atender lá no Whats, eles vão mandar o link, vou falar pra galera, galera, manda o link esse 50% dentro do grupo do Whats, e dentro dos grupos do WhatsApp, vocês já devem ter colocado esses links lá, mas estão também no, no, no vídeo da live, tá? Ainda temos ganhadores, não vão embora, tá? Então aqui, só para frisar, 50% de desconto de agora até meia-noite de amanhã quando fechar aqui, amanhã não tem mais esse 50% de desconto, passa a ser 30. Abre na quarta e vai até segunda meia-noite, tá bom? Então beleza. Fique atento a isso. Esse link aqui vai expirar automático. Você vai carregar o link, vai estar com o link, você vai clicar e não vai funcionar. Na quarta-feira ele já não funciona, tá bom? Então, quem quiser aproveitar a oportunidade, a hora é essa, tá? Bom, onde estão então os links? Os links vão ser dados ali no chat e no grupo do Arts, né? Então a galera que tá ali no chat ali, ó, vocês vão receber o link ali, tá? Deixa eu ver as perguntas ali. O pessoal vai tirar as dúvidas, tá? Pararara, beleza. Depois eu vou responder vocês as dúvidas que vocês tiverem. Vamos voltar para cá, que agora chegou a grande hora. Uau! A hora do sorteado, sorteado. Se você tá pensando em comprar, pode ser que não precise comprar, se você tiver muita sorte, mas tem que ser muita, muita, muita sorte. Por quê? Nós tivemos que eu vou até botar aqui na minha calculadora, me permitam aqui. Eu vou botar aqui a estatística. Nós vamos sortear 10 cursos, que são cursos individuais, que o cara pode escolher qualquer curso, inclusive o CFP. Você pode escolher o CFP. A diferença é que o CFP eu só vou entregar a partir de março. Então tu escolhe, você sabe que não vai fazer para essa prova de abril, mas para a prova de dezembro você vai estar tá com o curso pronto, né? Então, beleza, mas também pode escolher o CFP. Um curso ou todos os meus cursos de novo, inclusive o CFP que aí é mais 10 pessoas que isso e cinco pessoas, além de ganhar todos os meus cursos pro resto da vida, vão ter três encontros de coaching comigo. É algo que eu não vendo, nem chamo de coaching, é mentoria. Eu vou te ajudar na tua carreira, não importa o teu objetivo. Entrar num banco, trocar de banco, ir pra, co pra cooperativa, ir pra corretora, ser promovido na instituição que você tá, eu vou te ajudar nesse planejamento da tua carreira com tudo. Esse é um grande prêmio para esses cinco caras. Ao total, são 25. A gente teve mais de 15 mil, tá? Foi 17 mil e alguma coisa inscritos. 17.500. Ah, mas tem que estar no grupo do WhatsApp e responder a pesquisa. Então, deu 12 mil aproximado. Então, 12 mil, porque tem que estar nesses dois, tá? Eu vou sortear 25 prêmios entre 12 mil. Nós temos aqui. 0,21% de chance. É muito pouca chance. É menos que Então não chora se você não ganhar, porque teve muita gente inscrita também, tá? Não, eu sou um azarado, porque eu gosto de mostrar isso, estatística, número, porque eu também achava que eu só era azarado. Então primeiro vamos lá. Que rufa os Os 10 ganhadores de um curso só são eles. Tcharam! Patrícia Eloísa Basso, de Campinas. Franciele Souza de Brasília, Antônio Claudemir de Cateu, Ceará, Tamiliane de mâncio Lima, no Acre, gente do Brasil inteiro, Enio Jamilson de Petrolândia, Pernambuco, Rafael da Silva de Petrópolis, Rio de Janeiro, Diego Paulo da Silva de Duque de Caxias, já de aula, no Duque de Caxias também, Caroline Santos Canotilho de São Paulo, Gisele Cel Rodrigues de São José dos Piais, do Pará. Na, Paraná, né? aeroporto ali do lado. E Milene Mara Zimmermann, de Canoinhas, Santa Catarina. Esse cada um ganhou um curso. Pode escolher 10, 20, CS, FP. Não precisa ficar desesperado, calma, tá? A produção vai entrar em contato com você, os zedinhos vão entrar em contato com você ou amanhã, ou quarta ou quinta. Então, relaxa que os Edinhos vão te procurar para te dar o acesso aos cursos, calma, tá? Não fique tranquilo, tá garantido, isso não vai mudar, tá registrado, tá? Tira um print, tira um print? Beleza, tá garantido aqui. Esse sorteio foi um sorteio que não foi visível. A gente, o meu nerd da TI lá está trabalhando para fazer algo mais visível para você, para melhorar a credibilidade, tá? Então, os próximos sorteios que eu fazer, você vai ganhar o um número da sorte e você vai ver como isso vai acontecer. Agora eu queria mostrar o sorteio fazer na hora, mas a gente tem a lei geral de proteção de dados que eu não posso divulgar os dados de outras pessoas que estão inscritos. Então, como é que eu te mostro que você ganhou sem mostrar os dados de outros? Então, tudo isso são complicadores que estão por trás desse sorteio, mas tenham fé. Pode entrar em contato com essas pessoas aqui, que estão ver que ninguém sabia que vai ganhar e tá todo mundo feliz porque foram surpreendidos tá enfim beleza então esses foram os ganhadores agora os próximos 10 são pessoas que vão ganhar todos os meus cursos o resto da vida cpa 10 cpa 20 ceia cfp ancor nunca mais se preocupar com curso certificação olha que legal vai ganhar todos esses cinco cursos de uma vez só é o que nós chamamos de assinatura private que vai ser lançado em março porque em março porque eu não tenho cfp ainda em cfp eu vou lançar em março eu lanço o cfp lanço essa assinatura private a gente tem a exclusiva alta renda private. Beleza? Então beleza. Quem já vai ganhar essa parte antes dela existir? O que é que antes de existir? Já vai ter acesso ao 10, ao 20, ao 100 Ancora. Lá em março acrescenta o CFP nesse teu pacote. Ok? Combinado? Combinado. Então vamos lá. Tchararara, coraçãozinho a Tomara que seja eu. Tomara que seja eu. Hum. Suzana de Souza Vieira. Cajazeiras Paraíba. Eurisneia Barbosa de Barreiras Bahia. Daniele Lourenço de Nova Mamoré, Rondônia. Natanael de Jesus César, São Paulo. Thaís Cazuza de Suzano, São Paulo. Ana Paula de Belo ou oh, Belo, BH. Flávio de Souza de Cabedelo, Paraíba. Regina de Guarulho, São Paulo. Vanessa Moreira de Porto Alegre e Tiago Fonseca de São Paulo. Esses são os ganhadores. Parabéns. E agora nós vamos para a, a cereja do bolo. O 5, que além de ganhar isso, vai ganhar a consultoria. Eu tenho um telefone aqui, ó. Uh, eu tinha alguns. Eu pensei em ligar pelo menos para um aqui, para ver se a gente pega a pessoa aqui desprevenida, né? Vamos ver aqui se a pessoa está preparando para isso. Vamos escolher algum aqui aleatório. Vou ligar para um aqui, vai que atende. Se atende, eu ponho no ao vivo aqui. Olha que legal. Vamos riscar aqui. Deixa eu riscar um aqui. Quem sabe, né? Porque okay, fica aquela coisa do telefone tocar e tal. Olha só. Será que a gente vai conseguir aqui? Vamos pegar aqui no, no ao vivo aqui. Pararara. Vamos ver. Vamos ver. Pega o teu telefone. Quem sabe ele vai tocar. Deixa eu ver aqui se vai chamar. aí. Chamar ou vou botar no Viva Voz aqui perto do meu microfone? Ó, chamou. Vamos ver. Graças ao recado. posso eu posso te Vou gravar meu recado. Será que Ó, oh, não vai perder, tá? Já tá aqui a lista, tá? Todo mundo que tá aqui tá no grupo do WhatsApp, respondeu as pesquisas, enfim, então não vai perder. Esse aqui não vou conseguir falar no ao vivo. Talvez ele ficou com vergonha de ter. Vamos tentar mais um? Vou tentar mais um. Se der, der, se não der, não deu. Vamos escolher aleatório aqui. Vamos escolher esse aqui, ó. É... 031. Ih, já falei o código. Ih. Ferrou, tudo bem. Então já sabe de onde é. Se você tem esse DDD, eu não vou repetir. Quem ouviu, ouviu. Quem ouviu, não ouviu mais. Já vai ver. Talvez o telefone pode tocar. Deixa eu ver aqui. Vamos ver. Talvez ver se vai conseguir entrar ao vivo. Chamou. Vamos ver. Vamos ver. Alô? Alô? Quem fala? Eu falo. É o Breno? Breno Braga! É você, Breno, Breno Braga? Mano. Você está falando com o professor Edgar Abreu. Como é que você está? Tô vendo, tô, tô vendo a sua live aqui, ó, tá obviamente. Vendo? <laughs> Achei que não ia ganhar. <laughs> olha só. Põe ali depois um joinha no grupo aí pra galera ver que você existe, então. Olha só. Cara, você ganhou Com o melhor prêmio. Olha que bacana. Com certeza, muito que, obrigado, que, nem acredito. O que, que você faz, Marílio da vida? Você trabalha em banco já não? Eu tô desempregado agora Caralho! E pra, pra Ancor Sério? Mas você trabalhava em banco? Já trabalhou não? Não, não, nunca trabalhei em banco, não. Eu tirei a, a CPA 10 ano passado, aí eu tive alguns problemas, não entrei no banco, e esse ano eu, eu decidi ser agente autônomo. Que é fudido, eu tô até arrepiado aqui, ó. Caralho, muito legal mesmo. Coisas que. energia, energia, quando é para acontecer, que bacana mesmo, tá? Fico muito Com feliz. Certeza. Vamos entrar em contato contigo. A gente vai marcar não só a liberação dos cursos, como também essa consultoria aí. Vou te ajudar aí na tua carreira aí. A gente é autônomo, eu tenho muitos parceiros aí que vão conseguir te ajudar. E se Deus quiser, eu vou conseguir um emprego para você, tá bom? Se Deus quiser, se Deus quiser, muito obrigado, viu? Obrigado, meu irmão. Tamo junto. Tô arrepiado aqui, parabéns, tá? Que legal. Obrigado. Que presente de Deus. Tchau, tchau. Tchau. Valeu. Oh, que bacana, né? Deixa eu desligar aqui. Então tá aqui, vamos passar aqui a lista dos ganhadores. Tchararará! Além do Brand Belzonte, acabamos de falar com ele. Luciana Soares, de Recife, Pernambuco. Wagner Franceschi, assim pronuncia. Blumenau, Santa Catarina. Ana Helena, de Juiz de Fora, Minas, RJ, tudo junto. Luana Machado, de Maceió, Alagoas. Parabéns! Vocês foram sorteados, né? E a gente vai ter aí as nossas lives, vamos conversar, enfim, nossas mentorias, né? Vai ser muito bacana mesmo. Bom, galera, estamos chegando ao fim e agora vem a parte boa de perguntas, dúvidas, né? Vamos lá! O pessoal aqui da, da, da produção que tá aqui em volta, os Edinhos ali, podem entrar aí também, me trazer algumas perguntas. Eu não sei se eu olho o WhatsApp aqui para ver se eles mandaram no WhatsApp. Deixa eu ver se eu tenho alguma coisa. Eu vou olhando nas, nos grupos aqui. Vamos olhar aqui nos grupos, eu acho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ficar aqui pequenininho. Aqui. Vamos lendo aqui, ó. A galera botando. Aê. Vamos ver se eu consigo ler. Tem muita coisa. Não sei se eu vou conseguir ler, hein, gente? Caraca, meu. Partiu. Opa, parabéns. Deixa eu ver se eu acho alguma dúvida aqui. Vou conseguir. É melhor acho que eu ver no celular, porque vai ficar mais fácil de ver aqui. Porque as dúvidas aqui estão muito grandes. Tem perguntas ali. Vamos lá, deixa eu ver se eu acho alguma pergunta. Se alguém tiver dúvida, largue agora o Cálice para sempre. Quanto vai custar o CFP? Ainda não sei. Ainda estamos definindo o preço. Mas no lançamento, se tu acompanhar, vai ter desconto. É igual eu tô fazendo agora. O curso não tem desconto. Você não vai ver meus cursos no Black Friday. Você não vê desconto do Coelho da Páscoa, igual o concorrente lá faz, lá, né? O nosso amiguinho lá faz concorrente de tudo. Sempre tem alguma coisa com desconto aqui. Não tem. É aquele preço que vai estar tá lá e vai estar tá lá no site. Porque o melhor curso vai estar com o melhor preço, preço condizente com o melhor curso. Mas no lançamento, sim. Por que eu dou desconto no lançamento? Isso é importante falar. Porque eu não gero nenhum desconforto para quem já é aluno. A prioridade é de quem é aluno. Quem é aluno vai estar no grupo comigo, no WhatsApp, a gente vai conversar, vou ajudar a tirar dúvida. Tudo isso está dentro do curso, tá? Nem preciso falar porque isso é obrigatório. Mas eu não quero que um cara vá lá, compre um curso meu, não importa qual, por 700 reais. Passa uma semana, ele recebe um e-mail de um cara falando: olha só, tá 350, eu paguei 350. Isso não vai acontecer. Porque o curso só está mais barato agora. lançamento, 50% em dois dias. Depois disso, 30%. Depois disso, preço cheio. É simples assim e é assim que vai funcionar. Tudo bem? Então, esse é o modelo com o meu trabalho e com o meu acredito, tá? Então o CFP vai ser a mesma coisa, o lançamento vai estar mais barato. Mais uma vez, não ganho nada. Não fica assim. Eu disse que é menos de 1%. Gente, a probabilidade é muito pequena, né? Deu muita gente inscrita nesse evento. É porque o pai ficou off muito tempo. Aí acumulou nessa leve aqui. Acho que deu pico de 4 mil pessoas. Uma loucura, né? Pergunta em relação ao nível técnico. Meu Deus, deixa eu ver se eu consigo segurar aqui. Vai ter curso para concurso público? Te amo! ó oh, Flávia, também amo você, porque eu não conheço mais concurso público, eu conheço, e nós vamos ter sim, em abril, grandes novidades aí, tá? Estou tô, tô agindo uma coisa de cada vez, eu quero fazer tudo com qualidade, por isso que eu não tô colocando tudo de uma vez só. Mas teremos sim, tá? Coisas novas, voltando aí. Né? É diferente também. De fazer igual não vou fazer, fazer diferente. Quero tô tentando entrar no Cicred. Fala um pouco sobre ela, valeu. Guilherme, bacana. O que eu quero fazer futuramente, tá? Eu só preciso resolver um poucas coisas que eu tenho aqui pendente, algumas gravações ainda. E aí eu quero fazer assim, vamos fazer uma carreira em cooperativa, vamos fazer uma carreira em gente autônomo, vamos fazer um evento de carreira de analista de investimento, uma carreira de gestor, que aí a gente consegue pegar cada coisa que a gente falou hoje e detalhar, trazer um profissional, trazer números mais exatos e não só um overview que a gente teve da área, mas detalhar cada coisa, né? Então vai ser bem bacana mesmo. Espero vocês nessas lives. Fica acompanhando. Olha só, quem não está inscrito no meu canal do do, do, do YouTube, vai perder tudo isso, porque não tá escrito. Não me segue no Insta, também vai perder tudo isso, né? Então tá lá, é só escrever é, essas coisas aí, né? E que vocês já sabem que tem que fazer, assistir, compartilhar, esse negócio aí. Bacana? Se eu comprar o pacote completo, todas então, essas dúvidas de comprar não comprar, galera, chama ali no Whats, ali, lá no nosso, o meu site, tá ali o link ali, ó, cursosedgarabreu.com.br Esse é o site direto. Se tu entrar nele, cursosedgarabreu.com.br você vai ver o preço cheio. Vai estar lá os preços normal. Se você clicar nesse link mágico, e somente esse link mágico do cupom de desconto que só vai funcionar até amanhã, meia-noite. Ele vai dar 50% de desconto em todos os cursos. Então, só esse link mágico vai fazer isso. E ele só vai fazer isso até amanhã. Depois vai ter um outro link mágico de 30%, que só vai ser liberado dentro dos grupos do WhatsApp no e-mail de quem está no evento. Tem que estar tá no evento, tá bom? Quem não tá, tem que aproveitar agora essa oportunidade, Isso não vai ter acesso ao link mágico. MBA terá cercado por certificado de pós-graduação? Sim, de uma grande instituição, sim, certificado de pós-graduação, tá? Uh, inclusive, é um mercado que eu trabalhei bastante. Mercado de pós-graduação de várias instituições, um, um mercado de pós-graduação online. Eu e a minha equipe aqui conseguimos construir, então a gente tem bastante experiência nisso, tá? É, nossa, gente, é muita coisa aqui. Ceia mais CFP. Olha, vai ter assinatura private daí que vai ser CPA10, CPA20, Ancor, Ceia, CFP, tudo junto, tá? Mas, mas eu só quero os dois, mas o preço vai ser mais barato que comprar os dois. Você vai ver só, principalmente se você pegar o lançamento, tá? Ai, gente, é tanta coisa. Vai ser difícil responder aqui, né? Uh, qual o maior desafio para os grandes bancos próximos anos? Essa pergunta aqui, Thiago, eu respondi na minha live 3, tá? Eu ia deixar esses vídeos disponíveis só até hoje, eu vou deixar até domingo, tá bom? Fica até o final, até segunda-feira da semana que vem, fica disponível. Então, quem não viu, tem no meu YouTube a aula 1, a aula 2, a aula 3, assistam todas. Essa é a dúvida do Thiago, por exemplo, do desafio dos bancos, está bem claro na minha aula 3, sobre a concorrência, onde eu falo do Open Bank, que para mim é o grande desafio dos bancos para esse ano. Gente, eu paro de falar um minuto, tem um milhão de perguntas aí, né? É, vamos fazer o seguinte: eu vou ter que fazer depois uma live só para tirar as, as dúvidas, que aí talvez não vai ter tanta gente, eu talvez consiga ler. A gente manda os cadastros de pergunta ainda, né? Alta renda também está incluído o CFP? Não, o alta renda, ele só não tem o CFP. O que vai ter o CFP é o, a assinatura private. Que só vai estar disponível em março. Eu não vou vender agora, porque o curso só vai estar disponível em março. Então, em março, a gente vai fazer de novo um evento para lançar, explicar como funciona o curso. E aí sim vocês vão ter a oportunidade de comprar. Também vai ter um mega desconto. Eu acho que talvez 50%, só não quero garantir agora, que depende de uma série de coisas que a gente tem que fazer, mas vai ter um mega desconto lançamento, isso eu posso garantir para vocês, né? Que esse desconto tá muito show agora, né? Edgar, tirei CPA20, apostila enviada. Ah, lembrando, né? Quem não tem dinheiro, relaxa. As apostilas continuam lá, as minhas apostilas são únicas, 100% atualizadas são de graça completas, tá? Tem um monte de gente que copia elas, coloca para vender no seu site, o que é uma vergonha. Assim como as pessoas pegam as minhas questões e vendem aplicativo com as minhas questões, o que também é uma vergonha. Você pode fazer todas as questões de graça no meu site, assim como você também pode fazer uh, baixar as apostilas, tá? Cursos Edgar Abreu também para quem não tem dinheiro. Como eu disse, a educação financeira você vai escolher o quanto vai pagar. Certificação você já pode estudar sem pagar, se você quiser. Se eu fui pioneiro, quem está no mercado sabe disso que sempre fui assim, né? Uh, é isso, tirei CPA 20, bacana, galera, legal, quero agradecer a presença de todos vocês, eu não vou conseguir é, dar mais atenção aqui, temos muitas coisas aqui em duo para tirar dúvida, tá? Faz mentoria, Thiago, vamos ter futuramente, tá bom? Eu quero primeiro ajudar essas cinco pessoas que foram sorteadas, e a gente conseguir entender melhor quais são as necessidades para que eu possa criar alguma coisa já dentro do que vai entender e na verdade atender as expectativas dos profissionais, né? Então vamos ver aí como é que vai ser, já de muita sorte aqui. Primeiro cara que a gente falou aqui já é um cara que tá querendo se colocar, então é um desafio, vamos ver se eu vou conseguir ajudá-lo a se colocar, a se profissionalizar, melhorar o currículo dele, enfim, né? E esse aí vai ser justamente um aprendizado que eu vou ter quando você ensina você mais aprende do que ensina né e aí para conseguir ajudar as pessoas com mentorias também tá bom acho que é isso pessoal no mais eu tô muito feliz comecei uma live não sei com quantos mas eu terminando com dois mil a gente bateu aí sei lá três quatro mil não consegui acompanhar a quantidade porque no fundo não não é número né são pessoas não importa se tem mil se tem dois mil se tem quatro mil o meu objetivo é ajudar você que está aí desse lado você agora é você, é você mesmo ajudar você a melhorar de vida né seja qual for a tua necessidade ingressar numa instituição financeira crescer dentro de onde você está ou seja trocar de carreira é isso né a minha experiência que eu tenho dentro de uma instituição financeira minha experiência Preparando profissionais para lá, promovendo profissionais que estão lá, né? essa bagagem que eu tenho, além de todo o conhecimento técnico que eu tenho, é o que vai te ajudar a proporcionar aí essas mudanças, tá? Se você não conseguiu agora, relaxa, não tem condição financeira, também vai ter o seu momento. Eu quero dar muito conteúdo de graça, é só o começo. Porque o pai tá! Oh! Beijo, foi lindo e a gente se encontra no próximo vídeo. Tchau, tchau.